da TV, que hoje tem campeonato. Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 241. Caramba, mano. Tá indo, hein? Dia a dia, episódio a mais. Tamo indo. Bom dia, pessoal. Obrigado aí pela sua audiência. Quem chegou cedo aí no Morning Crypto, aqui em twitch.tv/edostv, 8 da manhã. E já chegou preparado com a sua canecaça de café. Quer deixar um salve aí pra galera que chegou logo cedo no chat. Deixaram seus follows aí. Pablo XHS, Ren Prado, obrigado pelo follow, obrigado pelo sub também. Adriano Teles, valeu pelo sub. Despa, 11 meses, Despa. Bem-vindo, cara, bom dia. Macaco Anão, valeu pelo follow, tamo junto. O Petri, acorda Pedrinho, hoje tem campeonato, acorda Pedrinho. É, André Julião, bom dia, 13 meses, André Julião. Obrigado, cara, tamo junto. Thales Andrade também deixou seu sub aí, obrigado pelos 8 meses. Vambora, vambora. E aí, ó, Túlio RN, first, Welber, bebê, second, os dois chegaram praticamente junto, né, colado. Despa, Thiago BTT. Ô, Thiago BTT, ó, cuidado com o bot aí, mano, o bot caça. A gente tá num momento crítico aqui, né? Nak, bom dia, Rodrigo RCM. Tá frio no Ceará, Despa.
É sinal do fim dos tempos, né? Não é isso? Junis TV. Quem mais tá por aí? Ainda Julião. Petri, Despa. Doutora Anne Morales. Bom dia, Macacoanão. Bom dia também. Helton, já tá por aí, Helton? O cara tá madrugando, cara. Helton tá no Canadá, tá caindo da cama. Bem-vindo aí, Helton. Obrigado aí. Tá junto com a gente mais um dia aí. Thales Andrade. M. Gouveia, bom dia. Obrigado aí pelos beats. Tamo junto. Valeu pela fortalecida. Nak tá por aí. E vamos que vamos. É, tá mó frio no Ceará e calor aqui em Tallinn. Já começou aquela época, cara. Tá começando a esquentar. Sério, já tô começando a ver aqui o momento de ligar o ar-condicionado de novo. O ano passado a gente deixou praticamente, tipo, correu o calor inteiro até o dia que tava absolutamente insuportável sobreviver. Aí a gente foi atrás de um ar-condicionado. Dessa vez já tá chegando a hora de ligar isso, né? Começar a montar tudo, preparar, pra não passar perrengue, né? Pra não passar perrengue. É, 22 graus no Ceará, tipo, nevando. Pô, cara. Pô, aqui tá calor, cara. Aqui, tipo, a gente tá fritando aqui. Eu acho que deve estar o quê? Uns 15 graus? Deixa eu confirmar. Deixa eu confirmar. Tô passando o maior calor. Não, tá 20. 20 graus. 20 graus, mano. Já tô 19. Derretendo, ó. 19. Derretendo animal, cara. No 28 graus do Ceará, o cara tá de jaqueta, né? Nossa, você tá maluco, Petri. Vocês estão malucos, Despa, Petri. Que isso, cara. Mano, aqui, outro dia tava, tipo, 10 graus aqui com o apartamento tá fechado. Com frio. 10 graus com o apartamento fechado, a gente tá fritando. Agora... Tá, tipo, 19, 20 graus. Meu, janela tem que estar aberta. Janela tem que estar tudo aberta, tal. Porque, cara, tá fritando o apartamento. Sem condições. Janela do quarto tá abertona. Aqui tá meio aberta, só aí por causa do barulho, né? Esse que é o inverno cripto? Pode ser, né? Pode ser. Tem que trocar uma ideia com os deuses do Bitcoin, né? Pra resolver aí, pedir pra eles aí. Falar, ou como que é a convenção da cúpula do clima? Não, cúpula da... Como que é a parada do clima lá? Tem uma cúpula do clima, né? São os caras que controlam o clima. Não são eles que mandam e desmandam no clima? Vocês estão zoando, cara. 24 graus reclamando. Eu nessa temperatura, sem brincadeira. Eu tô sem condições de morrer de calor aqui, cara. Ó, esse final de semana, 19 graus aqui, foi torrar de calor. Torrar. Torrar mesmo. Vocês para com isso, para com isso. Mano, na hora que eu voltar pro BR, eu vou derreter demais, assim. Mas vamos lá pros recados do dia. Assim que chegarmos a 450 inscritos, já estamos com 77, em 17% da meta. Será que a gente chega a 20% da meta hoje? Não sei. Vamos tentar chegar a 20% da meta. Sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Aqui é uma edição limitada da Ledger Nano S Plus, né? Já não existe mais no mercado, só tem essas aqui que eu tô sorteando pro bloco, tem mais três. Duas já foram. Uma foi pra Quindemonha, a outra foi pro Peter, já estão a caminho, aí demora pra chegar. É, cara, a gente sai daqui do extremo norte da Europa, aqui colado na Rússia. Demora, mas chega. Demora, mas chega. Todos que a gente mandou chegaram, né? Demora, mas chega. Então, espero que até o Natal esteja aí, né? Mas a gente manda aí justamente para que você possa exercer a sua autonomia neste universo cripto. Se você não é dono da sua chave privada, você não é dono da cripto. Você não é dono do Bitcoin, você não é dono da sua memecoin, você não é dono dos seus tokens, dos NFTs, você não é dono nem das shitcoins que você carrega. Pois é, até para isso você precisa ser dono da sua chave privada, né? Idealmente. Tem uns aí que não escuta os conselhos e fica deixando em exchange, né? Aí vai ver o que toma, né? As tungadas depois. Mas, porém, contudo, todavia, a gente faz sorteios aqui
para os inscritos no canal. E para se inscrever no canal, você precisa só do seu Amazon Prime. Esse Amazon Prime que você já tem, né? Você já tem. Por que que você já tem? Porque o Amazon Prime te dá acesso aí na Amazon a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no Morning Crypto, aqui no Edios TV, aqui da Twitch, e possa concorrer a esses sorteios exclusivos para os inscritos, para os membros do bloco. Você não toma AD, não fica tomando um monte de propaganda na cara, né? Minera bloquitos mais rapidamente. Bloquito é essa moedinha que você minera assistindo o programa ao vivo. Fica minerando moedinha aí para usar no programa. E outras coisas, né? Então, assim, vale a pena, vale muito a pena se inscrever. Ah, mas não tem o Amazon Prime, mas eu quero dar aquela fortalecida, Ed. Como eu faço? Clica no botão subscribe, sim, ou inscrever aí na Twitch mesmo. Inscreva-se por R$7,90. Só R$7,90 você tem direito a todos esses benefícios que a gente traz aqui na live. Pois é. Como que é, Túlio? Achou o bloco e não recebeu recompensa? Onde isso? Achou o bloco. Aí eu, é que eu não sei se é piada. Eu não sei se é pegadinha. Olha lá. Olha lá. Falei, mano. Falei. Só podia ser. Fala, pô. Só tinha que ser piadinha. Tinha que ser pegadinha logo cedo, né? Do Túlio que comeu palhacitos aí no café da manhã. Palhacitos com dorgas, né? Só podia, só começou. Eu entro. Ah, o Amazon Prime aí, terceira temporada do quê? The Boys. Aí, gente, cara, tem umas boa. Vamos combinar? Tem umas coisas bem interessantes no Amazon Prime, né? Tem umas séries exclusivas aí bem legais. E agora é a treta, né? Antes, você só tinha Netflix pra assinar. Hoje, você tem Amazon Prime e Disney para concorrer. Eu acho que dentre as três, é a opinião pessoal. A Amazon Prime, ela tem um pouco menos de filmes. Eu acho que não tem uma variedade tão grande assim quanto a Netflix. Mas, o tanto de benefício que ela traz, assim, o Amazon Prime, para quem curte jogos, cara, tem drop de skin, drop de uma porrada de coisa para uma porrada de jogo, né, no Amazon Prime. Uma porrada. Benefício em jogo do Amazon Prime é mão na roda mesmo, né, que nem o Despa falou ali. Aí você tem livro. Pô, uma porrada de livro pro Kindle, quem curte ler, né? Importante ler de vez em quando, né? Para quem curte ler, cara, tem uma porrada de livro no Amazon Prime que é tudo de grátis. Compras na Amazon, frete grátis para o Brasil inteiro, né? Os caras ainda têm voucher de promoção para uma porrada de coisa. Assim, vale a pena. Vale a pena, ó. Tem skin que já paga uns 3 Prime. Fora as skins exclusivas. Para quem joga Valorant aí, tem skins exclusivas no que sai no Amazon Prime que não tem no jogo. Você não consegue normal no jogo. Ela é exclusiva para o Amazon Prime. Você entra todo mês lá e dá claim nas skins, a arma. Tem uma porrada de coisa que você dá um... É que no caso do Valorant... Ah, não. Chaveiro. Nossa, cara. Uma porrada de chaveiro também. Chaveiro, spray, banner, skin pras armas. É maneiro, assim. Pra mim, eu acho que é essencial. E dá aquela fortalecida aqui no canal. No seu conteúdo exclusivo e predileto sobre criptomoedas e nosso ecossistema. Aqui tem corrida de cavalinho. Que outro programa tem corrida de cavalinho pra vocês? Que outro programa? Me conta aí. Não tem, cara. Não tem. Pode falar o que você quiser. Né? Corrida de cavalinho, você só encontra aqui. Né? A gente que faz. Vamos lá pro Paga Marreco de hoje. No Paga Marreco de hoje, a gente tinha ficado de olhar a variação da GMT, aí da Stepping, né? Se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje, devido às questõezinhas lá de congelamento, Pocotó, né? Pocotó, bom dia. Pocotó, bom dia. Quem demonha Pocotó? Bom dia. Então, a gente ficou de olhar aí do Stepping, que deu um pau aí no final de semana, a galera ficou meio pá, né? O pessoal mandou a galera descansar, mano. Falou,
Estamos sofrendo um ataquinho aqui. A gente não consegue saber quem é humano, quem é bot. Então, vai dar uma descansada. Vai dar uma descansada. Aí é F, né? F. É, a gente ficou de ver a variação. Então, temos lá, ó, 4.920 bloquitos de 12 participantes. 58% achou que estaria positivo. 42% achou que estaria negativo. Então, em que pé será que ficou a stepping de ontem para hoje? Que rufem os tambores. Aê! Que porrada na orelha! Minha nossa! Menos 8%, cara! Menos 8%! Que porrada! Que porrada! Minha nossa! A galera ficou pá, né? Mandou a galera ir descansar. Não, parece que não curtiram, não, a ideia de... Ah, vai dormir. Como que se manda uma dessa? Né? Onde a noite foi um mar de sangue. Nossa, mano. Então, ó. Negativou. Quem escolheu negativo se deu bem. Se deu bem, zaço. Quem escolheu positivo, meu amigo. Paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Mano, eu acho que tá estourando meu microfone, não tá, não? Tá estourando, eu tô sentindo aqui que tá dando uma estourada. Deixa eu ver se eu resolvo aqui melhor um pouquinho. Só um pontinho aqui, pra não ficar estourando. Quando eu tô falando lá, eu tô vendo a barra chegar no vermelho lá e dar uns estourão aí. Não, então, tava bom o microfone, mas é que eu tenho que olhar o meter aqui, porque o som estourado aí fica ruim. Tá muito baixo? Que agora tá como tava antes, tipo, agora tá normal. O que eu normalmente utilizo no dia a dia. Antes ele tava meio que, mano... Eu vou pôr de novo, é que estoura. Ó, pronto, aqui ó. Aqui, cara, se eu levantar um pouquinho a voz, ele já estoura pro vermelho. Aí fica ruim, né? Beleza, vamos deixar assim então. Tá, não tá, tá... Tô olhando no meter aqui, parece que tá rolando. Então vamos assim. Guilherme Gel, bom dia. Felipe Rabelo, bom dia. Galera aí, ah, tá de boa. Não tá estourando, não? Tá. Eu vou... Cara, vou... Ah, meu Deus. Bom, vamos ver. Tomara que não estoure. Bom, até perdi o rumo aqui. Sorteio diário de Satoshis. Hoje será um pouquinho diferente. Tem que tuxar o som pra ouvir bem? Tá, então eu vou deixar assim. E vou, cara, vamos ver. Se ele bater no zero lá, estourar, e eu perceber que tá estourando lá, aí eu dou um jeito, mas eu vou deixar, tá? Vou deixar assim. O que aconteceu? Hoje, eu fui transferir um Satoshis lá pra Lightning Network. E aí, eu tô tomando um errinho aqui, 400. Tá? Tô tomando aqui na wallet. E não tá divertido. Eu tentei várias vezes aqui, não consigo fazer a transferência do Satoshis pra lá. Então a gente vai fazer assim, eu vou fazer o sorteio. O ganhador vai me passar a gamer tag. Tá? O ganhador aí me passa a gamer tag. E depois eu mando. A hora que eu conseguir transferir o Satoshis lá pra Lightning Network, conseguir abastecer a Lightning Network, aí eu mando, tá? Mas é só escrever aí Satoshitos no chat. O sorteio hoje eu não vou conseguir fazer a transferência em tempo real. Já tô avisando no começo da live, não vou conseguir, tá? Tá com pau. Ah, essa API aqui dando um 400 aqui, né? Não, ainda não, tem que ganhar primeiro, né, Weber? Tem que ganhar primeiro, pô. Do Weber WB400 na Gamertag. É surreal, mano. É surreal esse WB400 na Gamertag. Surreal. Então, se você ainda não tem uma Gamertag na Lightning Network, já instala o wallet Zibidi. Já me fiz Amazing Man a Gamertag. Envie. Já passei aqui. Não é envie. Tem que ganhar ainda. Tem que clicar aqui e tem que ganhar. Tá? Aí eu mando. Então, se você ainda não tem a Zibidi, uma wallet na Lightning Network,
uma gamertag, que é um endereço na Lightning, é como se fosse um e-mail, né? Assim como, por exemplo, o Elber já passou aí o WB400 dele, @zbd.gg, é só você entrar em zbd.gg, baixa sua wallet aí para o seu celular, cria sua gamertag, fica com ela em mãos, que aí na hora do sorteio você me manda, tá? E assim que eu conseguir pôr os Bitcoin na Lightning Network, é que a minha Lightning Network drenou e eu não consegui, eu precisei abastecer. Eu fui tentar abastecer hoje de manhã e tá dando erro aqui na wallet a manhã inteira. Não sei por que raios, né? Então, assim, vou deixar para resolver depois também, né? Agora não tem mais como resolver. Tá com erro aí, aí depois eu mando, tá? Eu mando mais tarde. Recebeu aí o quê? Não sei, recebeu aí. Pera aí, vou passar, pera. Ah, é besteira, só podia. Eu aqui... Pauta de hoje. Vamos falar de governos? Vamos falar de Austrália? Vamos falar de Indonésia. Vamos falar de Hong Kong. Vamos falar de arte. Vamos falar de Japão. Nossa, cara, e hoje tem notícia de fraude, processo, crime. Hoje tem. Binance tungada. Gemini tungada. Dia de treta pra Gemini, dia de treta pra Binance. Hack em Exchange. Hack em Discord. É treta da Solana. Mano, hoje é dia de treta. Treta dos Bored Apes. E por aí vai. Metade da live vai ser só treta, né? Treta do CEO da Epic, que faz jogos, né? Aí a gente vai ter um papo aí, cara, os caras fizeram um estudo, eu achei meio badar, sinceramente, tá fazendo mó barulho o negócio, mas, porra, a gente vai explicar depois, mas da história do início do Bitcoin, a gente vai falar um pouquinho aí da história do início do Bitcoin, né? Tem umas coisas interessantes. Vamos falar de Tron, vamos falar de Twitter. Vocês viram as últimas? Tem Twitter. E vamos falar de Illuvium. E vamos falar de cerveja, pra quem curte cerveja, né? Tem uns que curtem cerveja. Aí vai ficar a dica pra quem gosta de fazer cerveja. Principalmente quem gosta de fazer cerveja, tá? O que tá rolando aí? De assédio? Ah! Não! Bom dia, Agavaz, é por causa do foguinho, cara. Não, nem cana, Agavaz, nem cana. Isso é coisa que só acontece no BR, né? A gente descobriu ontem, aí o chat ensinou pra gente ontem, que foguinho, né? Esse emoji de foguinho, ele significa no Brasil que é pra chamar a pessoa para trocar uma ideia no privado. O fogo, né? Tipo, ah, tá pegando fogo, o mundo tá queimando, tá, caiu as cripto, o Bitcoin caiu, tá tudo explodindo, tudo pegando fogo e tal. Não, cara. No Brasil, eu não sabia também. Eu sou cringe, eu não sabia. No BR, o foguinho significa chama. Chama no privado, chama no privado. Mano, BR é um ser muito criativo, cara. BR é um ser desgraçadamente criativo e ele conseguiu sexualizar o foguinho, cara. Pô, que estrago, velho. Que estrago. Pô, o nosso mercado que pega fogo todo santo dia, desgraceira. Tá? No Morning Crypto, foguinho é tipo, está pegando fogo. Não é chama no privado. Isso aí não, cara. Isso aí é para outro povo lá. É para outro povo. Vamos. Deixa isso para depois. Aqui em Demônia, já mete o sogro. Ô, Kim, sossega aí, tá? Você também. Chama na wallet, é. É, eu acho que pode ser. Aqui no bloco, foguinho vai ser... minha wallet tá pegando fogo, né? Minha wallet derreteu, minha wallet pegou fogo, né? Pois é, boa, mano.
Os VR, cara. Agora, toda vez que eu vou ver o foguinho aí, eu vou ficar encucado. Não vou ficar encucado. Não vou ficar encucado, né? Ó Kim também, já. Esquece. Não tem. Essa é tudo coisa da cabeça desse povo aí, que é tudo safado, mano. É tudo safado. O povo fica com terceiras, quartas intenções aí. Mas, amigo Veia, pra mim o fogo é o fogo da paixão. Para um eterno romântico, né, amigo Veia? Dia dos Namorados tá chegando aí. Sexta-feira, aliás, último recado, hein? Sexta-feira teremos um sorteio especial de Dia dos Namorados. Sorteio especial de Dia dos Namorados aqui no Morning Crypto. Sexta-feira, estejam avisados. E vai ser para quem estiver na live, tá? Quem estiver na live aí. Vai ser, ó, sexta-feira vai ser dia de Morning Crush. Né? Então vamos lá começar a pauta de hoje. Quem deu ideia do sorteio também vai ganhar. Se ganhar o sorteio, ganha. Não é assim que funciona? Tem que ganhar o sorteio para ganhar o sorteio. Não é? Eu acho. Não tem essa, não. Eu acho que quem deu a ideia do sorteio é uma pessoa assim, que foi legal. Foi legal. A ideia do sorteio foi boa. Foi boa. Mas é, quem deu a ideia do sorteio, se ficar pentelhando muito, vai ser banida do sorteio. Já tô falando. Já, que, não sou eu que vou banir. São os bots. Pode acontecer, né? Não pode. É uma casualidade. Pode acontecer. E a culpa é de quem? A culpa é do divino, né? Não é minha. Vamos começar falando aqui de Austrália. Quem deu ideia do sorteio vai mandar o prêmio para o ganhador. Eu acho que podia ser quem deu ideia do sorteio é quem vai mandar o prêmio para o ganhador. Eu gostei dessa. Quem deu ideia do sorteio, né? Pague pelo prêmio. Eu acho que essa é uma boa produção. Boa. Gostei da ideia, produção. Vamos nessa. Se o chat concordar, manda um F de Free Kim. A gente produção vai trazer a libertação para Kim, né? Então manda um F aí. Quem concordar que quem deu a ideia do sorteio manda o prêmio pro ganhador, manda um F no chat, tá? Eu acho que, ó lá. Eu acho que, ó, Kim, não sou eu falando. Não concordo. Não é concordar. Aqui, cara, é a comunidade que tá falando, né? Você deu a ideia, agora a comunidade tá pedindo aí, ó. Tá. Eu concordo com a comunidade. Paga marreco, né? Paga marreco. Pois é, Agavaz, é isso aí. Paga marreco. Mas vamos lá pra Austrália. Vamos dar um pulo na Austrália. A Austrália tá lançando aí, tá aprovando 2 ETFs. Tá? Já ganhou a Ledger, poderia devolver para a comunidade com os moletons. Olá, Rakas, tô dentro. Eu concordo contigo em gênero, número e grau. Para de incitar, Ed, vou pro canal concorrente. Você não consegue. Desculpa, Kim, desculpa. No concorrente, o concorrente nunca vai dar para vocês o que o Morning Crypto dá aqui. Desculpa, eu sei que você não vai, né? Pode falar, pode desdenhar à vontade. Pode desdenhar à vontade, né? Até porque se eu te pegar no canal do concorrente, é ban eterno, assim, tipo, vai ficar mandando mensagem no chat, aí vai ser no Discord, vai ser no chat, vai ser assim que a gente abrir as parcerias com outros canais, vai ser nos outros canais também. Vai de gracinha pra você ver só. É, concorrente é chibatada. Quem é o concorrente? Eu também não sei ainda, mas se a gente ver, já tá avisado, né? Vai ser assim, né? Tá avisado. Vamos voltar pra Austrália. Ó lá. Quem para de alastrar, mano. Então, pra quem aí curte, né, os mercados em geral, o mundo inteiro está aprovando diversos ETFs,
né? Inclusive o Brasil tem diversos ETFs de Bitcoin e outras criptomoedas, ETFs diversos. Nesse caso aqui, estão só aumentando o número de ETFs, né? Então vamos lá, Austrália, mais ETFs. Mas eu queria só começar com os ETFs de leve, porque a próxima notícia, eu já vou avisar aqui, mano, eu não consigo, assim, meus 12 anos não permitem. Então, eu peço aí, vou pedir encarecidamente para o chat, como que eu poderia dizer? Se comportar. Eu sei que a Kim já tá aí logo cedo, Dani Morales, Fábio Oliva. Eu sei que é difícil para vocês. Eu sei que é difícil, é quase que impossível. Nossa, mano, vai me ter um soluço agora. Se me der soluço agora na live, ferrou. Vou ter que fechar a live, né? Então, já aviso. Já tô avisando com antecedência. Quinta série pira, tá? Uma exchange da Indonésia acabou de levantar 113 milhões de dólares para poder entrar em conformidade com os marcos regulatórios. Então, a exchange Pinto levantou uma grande quantia nesse momento, tá? Uma exchange da Indonésia acaba de levantar 113 milhões de dólares. Mano, é brincadeira, velho. Os caras não fazem um estudo de nome em outros lugares, né, mano? Pelo amor, velho. Eu não consegui. Eu juro que eu passei muito mal, cara, com o nome da exchange. E a culpa não é minha. A culpa é do chat. A culpa é do chat que fica incutindo em mim a maldade. A Pinto conseguiu levantar, então? A Pinto conseguiu levantar, cara. Um monte de gente não consegue levantar os fundos. E a Pinto conseguiu levantar os fundos, velho. Botou de pé. E aí agora, através de um round B, né? Bem grande. Conseguiu levantar investimentos aí de alguns fundos. Inclusive da Tapa na Pantera Capital. Para poder se colocar aí como uma exchange regulada. E se tornar uma das maiores, né? A Pinto vai ser uma das maiores aí da Indonésia. É tipo plástica, né, cara? É brincadeira, cara. E aí, a exchange, os caras também têm uma plataforma educacional que chama Pinto Academy, né? Aí a Pinto Academy, ela ensina aí a galera a fazer trade também e crescer seus investimentos aí, a sua riqueza aí. Né, ao mesmo tempo que gerenciar risco. Foi. Cara, é muita quinta série. Desculpa, mas eu já fiz o disclaimer antes, mas, mano, é inacreditável. É dose, cara. Mas tá aí, eu trouxe a informação, porque é informação logo cedo, né? É informação logo cedo aí. Pois é, informação, saiu aí na CoinDesk e tá aí a informação então, né, os caras... A Pinto vem grandona pra disputa com os demais? Agora vai ficar grande, e a ideia deles, eles levantaram aí, né, esses fundos pra poder expandir. Pinto quer se expandir pela Indonésia e ser a maior de todas. Cara, ainda bem que o Balotinho não chegou cedo. O Fabilians, nessa hora, ele teve um ataque cardíaco. Ele deve estar travado no chão rolando, né? Porque, meu Deus. E aí, em Hong Kong, é passando pra Hong Kong. Cadê aqui, ó? A velha questão da minha é maior que a tua. Elas ficam competindo. Pra ver quem levanta mais e se expande mais. Isso é fato, né? Mas aí, sendo da Indonésia e passando pra Hong Kong,
Os reguladores, o regulador, o equivalente à SEC, CVM, né, que é a Securities and Futures Commission de Hong Kong, fez uma carta aberta. Fábio, aí. Cadê você? Engasgou de rir? Ah, provavelmente, mano. O Fábio viu a Pinto e engasgou, cara. De rir, né? Nossa, mano. A Pinto... Eu acho que a Pinto ainda tá atrás da KuCoin. Eu acho que ainda, né? Pô, mano. Cara, é infinito. Mano, é piada infinita. Pô, eu vou fechar a live com essa piada de hoje que não vai. Não vou conseguir continuar, velho. É piada infinita. Como que, pô, os caras me põem uma exchange chamada Pinto que levanta os fundos, cara, pra se expandir. Pô, velho, não tem como, eu não consigo. Desculpa, eu já peço desculpa. Ainda bem que o canal tá tagueado pra mais 18. Então, tem uma licença poética pra esse tipo de piada aqui. Tô chegando Pinto na notícia da Binance. Pinto vai pra Budapeste? Pinto vai pra Budapeste, é. Mas é. Não sei, pode ser. Pode ser, não sei para onde que ele quer se expandir, né? Pode ser, depende, né? Eles levantaram um round B agora, né? Pode ser B de Budapeste, né? Vai saber. É, antes você não pensava na Pinto como algo grande, né, Alex? E agora o pessoal vai pensar, né, como uma coisa gigante. Nossa, me golpei. Bom, vamos para Hong Kong. Já foi. Pinto ficou para trás. Já foi. Estamos em Hong Kong. Indonésia já foi agora. Eu vou conseguir passar a pauta adiante. Eu vou conseguir, tenho certeza. Bom, o lance dos NFTs está tão maluco lá em Hong Kong que, por exemplo, vocês devem se lembrar quando o Banco Central e a CVM. Há anos atrás, né? Eu acho que as primeiras notas saíram em 2016, 2017. Banco Central e CVM mandando notas falando sobre o mercado de criptomoedas, o quanto isso poderia ser inseguro, que alguns poderiam ser considerados securities e tal, né? Aí, o banco, né? A comissão lá de Securities and Futures Commission, lá em Hong Kong, mandou uma carta pública também explicando, né, que tem interesse no mercado. O mercado pode ser um mercado interessante, mas existem riscos aí de falta de liquidez em mercado secundário, fatão, né? Altíssima volatilidade, preços opacos, assim, o preço... não é clara como que é feita a precificação, porque ela pode ser manipulada. Tem questões de hacking. Tem questões de fraude. Né? Então tá aí, carta aberta dos caras explicando. Isso não é uma coisa boa para o mercado. Quando começam a lançar essas cartas abertas, não é um bom sinal. É um sinal de que muito em breve vão começar a pensar em regulações para esse mercado. E a gente já viu que regulações em momentos muito early stage dos projetos são péssimos, né, cara? Isso aqui... Então isso aqui é um sinal. É o início do caos, podemos dizer. Tá, um mercado super rico aí para os NFTs, mas que muito possivelmente coisas como essa, cartas como essa, esses lembretes sobre riscos e coisas assim, vão começar a ser mais comuns, como eram para criptomoedas há um tempo atrás, vai começar a ser mais comum aí no mercado de NFTs. Na sequência vem proibição, na sequência vem regulação mal feita e desespero aí da galera que está atuando de maneira legítima no mercado
pra ficar contornando e conversando com os caras e falar, oh, cara, não é bem assim. Porque o cara que quer zaralhar o mercado, ele tá pouco se lixando. Ele vai continuar fazendo wash trading, ele vai continuar fraudando, ele vai continuar cometendo crime, né? Independente da regulação ou não. Agora, o cara que tá atuando de maneira legítima vai ter os seus NFTs aí confundidos com securities, ao ponto de daqui a pouco o cara quer lançar uma coleção, um álbum de figurinhas, ele vai ter que pedir permissão na CVM, por exemplo, para poder lançar um álbum de figurinhas. E, cara, isso é um verdadeiro pesadelo. É a faculdade quer emitir um NFT aí que é o certificado de conclusão de curso na wallet do usuário, vai tomar tungada. Não vai conseguir fazer. Aguarde. Teremos cenas dos próximos capítulos e sinto informar, mas parece que não são boas, né? E aqui nas palavras dos caras, vamos chamar o Ricardo aí para dar aquela fortalecida, né? O que, que eles estão falando lá em Hong Kong, ô Ricardo? Acorda aí, mano. Tá cedo, já tá na hora de acordar. Assim como outros ativos virtuais, as NFTs estão expostas a riscos elevados, incluindo mercados secundários e líquidos, volatilidade, preços opacos, aqueles de fraudes. Não deve investir em NFTs. É, o pessoal fala que não se deve investir em NFTs. O André Julião, ele acha que isso acontece pela falta de regulação. E quando tiver, vai ter uma turma na cadeia. A questão é que os crimes já existe enquadramento para a maior parte dos crimes. Não é porque é NFT ou criptomoeda. Enganar, fazer venda de produto fraudado, não entregar, não cumprir as promessas da venda, tudo isso já existe enquadramento. E ninguém vai preso por isso. Eu acho que as regulações, não é por causa da regulação que a galera vai pra cadeia. Inclusive, o governo americano mesmo já prende uma galera sem precisar de regulação. Foi preso gente China normal. Foi preso gente já na Coreia, já foi preso gente no Reino Unido, já foi preso nos Estados Unidos, no próprio Brasil. No próprio Brasil, a galera também foi presa, né? Mas o problema das regulações é que elas acabam, muitas delas, acabam dificultando para quem quer trabalhar de maneira legítima, não facilitando. Porque o cara que quer fraudar, ele continua fraudando. E ele tá pouco se lixando, porque quando o cara faz muito dinheiro, a relação dele com a justiça é outra. Esse que é o problema. Né? Insider trading nos Estados Unidos tem 7 anos de cadeia sem revisão. E aí meio que não importa, né? Meio que não importa. O cara lá, o insider trading da OpenSea, tá lá na justiça. Tá lá na justiça, né? Tomou uma multa gigantesca lá e pode ser que o cara vá parar na cadeia. E a plataforma nem é uma plataforma regulada. Mas foi insider trade. Os caras estão tentando defender agora, na justiça, de que NFT, por não ser regulado, não existe insider trading em plataforma assim. Não vai passar. Não vai passar. Né? Não vai de jeito nenhum. Né? Então, não é... O problema todo que eu vejo é que essas regulações, assim, em momento muito early, elas mais atrapalham. Elas não têm a capacidade aí de parar o criminoso mesmo. Não consegue parar o criminoso. Não é a regulação que para o criminoso. E aí, cara? Né? E grande parte aí é que é o problema, né, meu? A galera se sente... É a questão do dinheiro mesmo. O cara tem muito dinheiro, o cara faz muito dinheiro... De uma hora para outra no mercado cripto, porque por causa de um hacking, por causa de um golpe numa exchange e tudo, não tem o que faz esse cara parar atrás da cadeia. Dinheiro, muito dinheiro, paga bons advogados. E bons advogados, mano, os caras dão... Cara, os caras conseguem dar aquela contornada na lei de uma maneira fantástica. Eu ainda tenho a infeliz opinião de que pobre vai pra cadeia, rico não.
Infelizmente, né? O cara tem muito dinheiro, o cara dá seus pulos. Né? Existem meios, né? Dinheiro compra liberdade? Porra! Dinheiro compra liberdade. A não ser que você seja o Assange, né? Que aí o governo fabrica as provas contra você. E ainda vem na justiça falar que fabricou, né? Filhas da mãe, cara. É sacanagem. É, rico até vai, mas só passeia na cadeia. Pô, a gente viu aí, né, meu? Cadeia de rico, né? Cadeia de rico tem churrasco de final de semana, né? Os caras, né? A gente viu isso acontecendo, não viu? Os caras lá se juntando, fazendo reunião, lá, é churrascada, é rolê e tal. Os caras ficam de boa, cara. Os caras ficam de boa, é tipo spa. Né? Cadeia pra rico é tipo spa. Agora, cadeia de pobre, mano? Ah, meu velho. É outra pegada. Bom, e por falar em NFTs e NFTs se parecendo com securities, que é, isso é um fato, né? A gente vê diversos casos aí, inclusive de fracionamento de NFTs. E aí, no caso de fracionamento, muito provavelmente o NFT passa a se parecer muito com security, né? Ó, o Nerdlion, o mercado cripto tá muito faroeste, fatão, não evolui. Ah, eu acho que tá evoluindo, sim. Dinheiro barato acabou, isso é fato também. Vamos ver daqui pra frente, pois é. Tá evoluindo. Isso aqui, eu vou dar um exemplo aqui agora de uma evolução de autorregulação do próprio mercado que tá ajudando o mercado a se enquadrar junto aos reguladores, por incrível que pareça, né? Vou chegar nisso agora. O Agavaz mandou ali, ó. Em Portugal, existe um juiz expulso com dois processos disciplinares por ir contra o poder estabelecido. Os caras devia ter quadra de tênis, né? Não de basquete, devia ter quadra de tênis nos presídios. É, alguns cipam, né? Então, o que acontece? Aqui começa a ganhar uma certa força sobre se tornar security ou não, o fracionamento de NFTs. E aqui eu queria mostrar para vocês, a gente já falou sobre isso, na verdade, né? Que o Royal Museum of Fine Arts Antwerp, aqui, isso aqui que é na Europa, né? Inclusive, acabou de rolar o Major de Counter-Strike lá em Antwerp. Eles fizeram o fracionamento de uma obra de arte lá, tokenizaram, e fizeram o fracionamento com a ajuda de duas empresas. Uma delas foi a Tokeny. Fracionaram essa obra de arte. Colocaram aí, foi feito no blockchain da Matic. E aí as pessoas podiam comprar uma fração da propriedade, né, dessa obra de arte, do Carnaval de Bint, por algo em torno de 150 euros. Né? De 150 euros. Aí, para fazer esse fracionamento, eles fizeram de uma maneira que fosse absolutamente em conformidade com a regulação. Então, não é que nem a galera tava fazendo, vamos pegar o logo da Dogecoin, e vamos fracionar o logo da Dogecoin. Não foi isso. E aí, a galera fez de qualquer jeito lá. E que muito provavelmente vai se parecer com security, né? Aqui, os caras utilizaram alguns ERCs, que são os padrões, os standards, né? Umas normas que o próprio Ethereum acaba criando para poder gerar um tipo de token que já fosse compatível com a regulação para que ele se tornasse um security. E olha só que interessante. Esses tokens, aqui é para mostrar como o nosso mercado está evoluindo. Não é tudo bagunçado, né? Então, esse museu quis fracionar a propriedade, né, o ownership de uma obra de arte. Fracionou com token normal? Não foi com token normal. Criaram um token dentro de um padrão. O padrão é esse, EIP 3643, tá? Padrão 3643, que é um tipo de token para se rodar em exchanges reguladas. Em exchanges que estejam reguladas.
Olha só que interessante. A interface desse token, ela tem inúmeras funcionalidades que ajudam a rastrear o token regulado. Não é um token livre, livre negociação, não. É um token que ele só vai funcionar direito em exchanges que estejam em compliance com esse token. E para estar em conformidade com esse token, ela tem que seguir inúmeros métodos, inúmeros processos, né? Então, vamos lá. Esse token, ele traz compatibilidade com o token ERC20, então o processo de transferência tal é parecido, mas ele vai interagir com o mercado de outra maneira. Ele também segue outros padrões, né? Tem ID, que é o ID da pessoa que é o dono. Está baseado no 734, no 735, que são padrões aí também para regulação. Então você tem lá no token, né? Você tem o token, o registro de identidade da pessoa no token. Você tem o armazenamento do registro de identidade, o compliance, o registro de quem está emitindo. Tem que ser um cara confiável, ou seja, o cara provavelmente vai ter que ter uma licença para poder emitir esse tipo de token, né? O registro de quem está dando claim, dizendo eu sou o proprietário desse token. Aí os caras colocam aqui esse padrão ERC 3643. Ele tem que seguir aí, ó. Tem que ser compatível com o ERC20, tecnicamente. Ele tem que permitir transferência, allowance, ver o balanço, assim como é o ERC20, né? Ele precisa ser usado com um sistema de identificação on-chain. Ó, só vai funcionar se for utilizado em combinação com o sistema de identificação on-chain. E aí tem o on-chain ID, né? Que é já existe um padrão para esse on-chain ID. Ele precisa estar apto a ser aplicável qualquer regra de compliance que seja requerida pelos reguladores ou pelo emissor do token. Ele precisa ter uma interface de pré-checagem para saber se a transferência pode ser feita para o destinatário ou não. Então, nessa interface, ele precisa ser capaz de fazer uma checagem antes de ser transferido para o destinatário, para ver se o destinatário está apto a receber aquele token. Ou seja, se ele tem a identidade validada, se ele está numa lista de pessoas permitidas e tal. Tem que ter um sistema de recovery em caso do investidor perder acesso à sua chave privada. Cara, isso é importantíssimo quando a gente fala de mercados regulados. Não é esse o grande medo, um dos grandes medos aí do... O pessoal fala, como que você larga o token na mão do cara, o cara perde a chave privada e perde os ativos? Então, essa interface desse ERC já prevê que tem um sistema de recovery para ajudar. Tem que ter a possibilidade de congelamento dos tokens. Se necessário, parcialmente ou na totalidade. Tem que ter a possibilidade de pausar o token. Tem que ter a possibilidade de mintar e queimar novos tokens. Você precisa definir como propriedades aí. Um agente, que é quem manipula, e o dono, né, o emissor do token. Que mais? Precisa estar apto a forçar transferências da wallet aí do agente. Né? Ele precisa ter a opção de... Cara, assim, o token tá nessa wallet do agente, precisa tirar de lá, vai poder tirar. Precisa ser apto a criar transações em batch. Né? Ao invés de fazer transação uma a uma, precisa permitir aí criar transações em batch. Né? Juntar várias transações justamente para você diminuir o custo de gas, né? E precisa ser atualizável, ou seja, você precisa poder fazer alterações do smart contract sem alterar o endereço do contrato, tá? Então aí eles têm um racional todo por trás explicando, né?
sobre as restrições de transferência, que um token utilitário tanto faz, mas um token que seja um security, cara, você precisa saber primeiro para quem ele está sendo transferido e se a pessoa para onde está sendo transferido pode receber aquele token. Então tá aí, o padrão já vê isso. O padrão, né, prevê aí que seja atualizável, que tem gerenciamento de identidades das pessoas on-chain, né? E aí vem para a especificação. A especificação é uma coisa mais técnica, né? Como que funcionam as interfaces, quais funcionalidades que tem, se tem, ó, se tá em compliance ou não, tem identidade validada ou não. Rodrigo RCM, obrigado aí, ó. Acabou de presentear o bloco com 2 subgifts. Quem que ganhou o subgift aí? O Bortucali e o Leão FJ. Aí, ó, agradeçam, Rodrigo RCM. Vocês acabam de se tornar membros do bloco. Não tomam mais AD aí assistindo o programa, né? E vão poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Então, logo a gente abre. Estamos com quanto? 80%! Chegamos a 80% aí, ó. Ó, vocês podem ver aqui do lado, desse lado aqui, ó. Desse lado, aqui, ó. Assim que chegarmos a 450, a gente desbloqueia. Já estamos com 80 aí, 18%. Kim Demonha também, brigadíssimo, Kim. Acaba de dropar 5 subgifts de presente pra vocês aí, ó. Aí o Rodrigo RCM também fez a sua atualização aí do Prime, 11 meses, receba. Obrigado. Valeu, brigadão, ó. Galera, Curego, FDACIUC, um Fanvoid, Dispensação, esse aí é farmacêutico, né? E o Rafields, vocês acabam de ser presenteados pela Kim Demonha aí com 5 subgifts, agradeçam a ela, vocês se tornam membros do bloco. Não tomam AD, podem participar do sorteio, mais um monte de benefícios exclusivos para os inscritos no canal. Rodrigo RCM, mais 5 subgifts, cara, obrigado. Rodrigo RCM dropou mais 5 subgifts aí, ó. Marlon Galdino, Diego Marcel, Otage, Gus Pedrosa e Agavaz. Acabam de ganhar aí subgifts. Agradeçam aí. Ao Rodrigo também, a Kim, vocês se tornam membros do bloco. Como assina pelo Prime? Tô fazendo pagando pela App Store mesmo. Para assinar pelo Prime, Vini Cassol, aí embaixo tem um botãozinho, inscrever-se. Deixa eu mostrar aqui, peraí, aguenta. Eu não sei se eu consigo mostrar na minha própria live. Deixa eu tentar aqui, ó. Vincular a conta da Amazon com a Twitch primeiro, disse a produção aqui. Mas na descrição você faz isso? Não faz? Ó, a produção tá passando um link aí. Tinha um comando no bot aqui que era exclamação Prime. Deixa eu ver se era Prime? Não. Esse aqui, né? Ó, olha só. Se você dropar um exclamação Prime aí no chat, deixa eu voltar aqui para onde eu tava. Primeiro, se eu dropar aí um exclamação Prime aí no chat, esse bot é ciclista, vai te mandar aí um link que é o gaming.amazon.com/intro. Então, entra nesse link, vincula o seu Amazon Prime na sua conta da Twitch. E aí você pode fazer a inscrição com o Amazon Prime, tá? E para quem não tem Amazon Prime no Brasil, ainda se inscreve no Amazon Prime gratuitamente por 30 dias. Kiko, obrigado aí. Mais 5 subgifts para vocês de presente, galera. Agradeçam o Kiko também. Dev4U, Felipe OG, Juliano Soares, Marcos Ezemarcos e Tla ML. Se tornam mineradores, membros do bloco, não tomam AD, podem participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, tão logo a gente abra, né? Estamos aí com 96 inscritos já de 450, 21% da meta, 21%, né? E além de tudo, estamos de level 3 de Hype Train, hein? Estamos de level 3 do Hype Train, levou level 5, completou level 5, é galopira. Então, voltando aqui,
Obrigado, viu, Kiko? Valeu a força. Então, ó, tem uma porrada de funcionalidades aqui que tem que ser previstas nesse token no padrão 3643. Então, ó lá, é identidade, tem que estar em compliance, tem que permitir o recovery, tem que permitir o congelamento do endereço de tokens específicos, desbloqueio de tokens, se o token está pausado ou não está pausado, transferência em bet, mintada, né, em bet, burn em bet também, e por aí vai. Então, com tudo isso, você consegue ter um token no Ethereum, na Polygon, seja lá o que for, que esteja em compliance, que seja listado numa plataforma em compliance. A gente já viu que essa T-Rex, né, está construindo exchanges descentralizadas, reguladas. Perfil Goodman, seu Prime para o bloco. Passa seu Prime para o bloco. É verdade, porque na verdade você acaba ajudando o bloco como um todo, né? Escorrega o Prime aí e ajuda o bloco como um todo. Morning, Nielzinho. Morning. Bem-vindo aí. Bem-vindo a todos que foram chegando aí no Morning Crypto, né? Estamos falando aqui de tokens regulados para exchanges reguladas, né? Tokens que estejam em conformidade com as regulações de securities, né? E a gente tem, então, um quadro, uma obra de arte, uma pintura de James Ensor, pintor belga. A pintura se chama Carnaval de Bint, que foi tokenizada, e foi vendida por 150 euros cada token. Né? Não achei como fazer renovar o Prime. Ele só deixa você renovar o Prime se tiver vencido, viu, Edu? Quem demanha mais 5 subgifts. Obrigado. Obrigado. Quem que ganhou? Turarvos, Paulo 97 Louco, Harry Kane Blue, Thunder Calabresa. Thunder, adoro. Thunder Calabresa é um baita do nick, cara. Auron 15. Bem-vindos aí. Se tornam membros do bloco, não tomam AD. Podem participar do sorteio da Ledger e outros sorteios exclusivos. Mineram bloquitos mais rapidamente. E tem um monte de benefício aí para os inscritos do bloco. Tamo junto, galera. Quase, ó, 94%. Tá colado no level 4 aí, hein? Tá colado no level 4. Né? Galupira é level 5, vocês já sabem, né? Então, André Julião, isso aqui meio que... só voltando na conversa que a gente tava tendo agora há pouco. Esse conjunto de coisas aqui... Eu acho que é uma evolução do mercado, independente de haver não regulação. Não fico atrás do Rodrigo ou do Fábio Lulu. Olha lá, já foi, né? Então, levou aí dois emotes novos. Deixa eu ver como que tá o quadro aqui. Ixi, ele não tá saindo da tela. Tá na minha tela aqui, já vai aparecer. Nossa, cara, que urso. Oh, tem uma porrada de emote aí, hein? Tá sendo entregue aí. Tem uma porrada de emote. Tem um cachorrinho vesgo. Não é vesgo, é estrábico, né? Um olhinho pra cada lado. Tem uns 5 emotes aí sendo distribuídos. Endemonha tá em primeiro. Rodrigo RCM em segundo, Kiko em sexto. Olha lá, não fico atrás de jeito nenhum. Tá aí, ó. Kim, tá na frente. Tá na frente dos bits também. Tô vendo aqui. Aqui tá na frente, tanto dos gifts quanto dos beats. Tá? Nos beats tá competindo diretamente com o Marcelo Gouveia. E aqui ainda vai ter primeiro nos gifts também. Obrigado. Obrigado pela força aí. O bloco agradece. O bloco agradece. Tá? Então, só voltando. Eita, que travou meu mouse aqui. Ah, Rodrigo RCM, mais 5 subgifts. Olha os caras, meu. Obrigado. Johnny Drummond, Vinícius USPS, Coisas do Japão, Ivan GG20 e Shirator. Agradeçam aí o Rodrigo RCM. Obrigado aí também pelo subgift, viu? Tamo junto. Já estamos com 106 inscritos de 450. Estamos caminhando para os 24% aí. Até o fim da live a gente chega a 25. Até o fim da live a gente chega a 25. Então, voltando aqui, estamos caminhando para uma espécie de
adequação do mercado para o mercado regulado que já existe. Já existe. Então, não tem necessidade dos caras ficarem discutindo novas regulações para tudo o tempo todo. Muitas vezes não são necessárias, né? Você tem o próprio mercado se regulando, que é uma EIP, né, que vira um ERC. E que, cara, olha só, essa aqui é de 21/7 do ano passado. A gente viu quando ela foi lançada, a gente viu o formato da T-Rex também, dessa proposta. A gente viu isso ano passado quando eles lançaram, né? A gente viu o formato da T-Rex, como que ela funcionaria e tal. Tem uma live antiga aí que a gente fala sobre a T-Rex todinha e os casos, né? Tem os fluxos, como que funcionaria o fluxo e tal. É bem interessante. É bem interessante. Para mercados regulados, isso pode fazer bastante sentido, né? Bem-vindo de volta aí, Fabilians. Bem-vindo de volta. Sinto lhe informar, mas você perdeu o início da... Que... Talvez você tivesse gostado. A gente achou que você tava caído. Atenção, no chão. Por favor, voltar ao MR Destructoid da Pinto. Não, porque não vamos, Fábio não, voltou. Não vamos falar mais da Pinto, não. Não vamos falar mais da Pinto. Não, já foi, já. O Fábio perdeu. O Fábio perdeu. Todo mundo viu aqui, né? A expansão da Pinto, né? Viu Pinto crescendo aí, se expandindo, levantando os fundos, né? E aí, para Pinto poder se expandir, a gente viu isso no comecinho da live. Mas agora já foi, esse assunto já foi. Né? Teve esse assunto no começo, né? Já foi, já foi. Nossa, o Elber! Nossa, mano! Obrigado, Elber! Caraca, o Elber veio arregaçou, mano! Mandou uma porrada de subgift aí, ó. Sam Monteiro, Comando 90, conservador comunista. Temos um comunista de verdade. Nossa, mano, peraí que deu um tilt agora. Um conservador comunista. É uma das coisas, é um dos nicks mais tiltados que eu vi na minha vida. Esse cara, o Dazerorge, Pedro FP777, VirtuosDef, Samambalha, Gauna Tep, Tavares, Dartônico, o Junior Wise, Ladeira, Oladeira, Vicky Vaporub, Vicky Vaporub é ótimo também, Crypto Depressed, esse também é, esse nesse momento do mercado é uma desgraça, né? Raspl Solutions, Apache RDRG, Valdinei, Juliax e Garra do Inverno, Garra do Inverno. Bem-vindos, vocês se tornaram membros do bloco, agradeçam ao Elber, né, vocês se tornam membros do bloco, podem minerar bloquitos mais rapidamente, não tomam AD, brincar, participam de sorteios exclusivos para os inscritos, e deu uma carregada aí, levou para 28%, olha lá, 28% de 450, estamos com 128, 126 inscritos, obrigado Elber, de coração, valeu a força. Obrigado pelos follows também, viu? Pedro FP777, valeu pelo follow, tamo junto. Vamos que vamos, vamos que vamos. Vamos falar de Japão agora. A gente já falou da Indonésia, a gente já falou, né? Indonésia, a gente já falou de Hong Kong e vamos falar de Japão. Right progressista, pois é. Né, a gente já tem o conservador comunista, já aparece o right progressista no canal também, né? E aí você já viu, meu Deus. Não vai mesmo voltar na Pinto? Não, já foi, já. Fabilians perdeu o bonde. Fabilians perdeu o bonde. Perdeu o bonde. A gente tem que andar pra frente, né? Tem que andar pra frente. Senão não, eu não vou conseguir fechar a live. Já voltou esse assunto ao tempo que eu tô perdendo aqui com o Pinto dos outros. Né, cara, eu já... Não, já foi muito tempo já. Vamos falar de Japão? Vamos falar de Japão. Chega de Pinto, vamos falar de Japão. Tá na Ásia ainda, né? A gente não saiu da Ásia. A gente voltou pra Ásia, aliás, né? A gente voltou pra Ásia. Olha só, tá saindo uma lei nova no Japão pra poder permitir que seja feito confisco de criptomoedas roubadas.
O que acontece? Ativos que tenham sido roubados, o governo... Fábio, obrigado. Obrigado. Valeu pelo subgift. Tamo junto. Deixa eu ver quem levou aqui, ó. Cássio Monks, Lucas do Violão, EMS Vírus. Pinto mais Japão. Oito pão. Um Edil, seis Chicken Hype Lurk. Mil grão. Maicon Pimenta. Agradeço o Fabillions aí. Obrigado, Fábio. Valeu pelos seis subgifts. Agradeçam o Fábio aí. Vocês se tornam membros do bloco. Não tomam AD. Podem participar de sorteios exclusivos para o bloco. Mineram bloquitos mais rapidamente e outros benefícios aí exclusivos para os inscritos, como, por exemplo, participar da DAO. Tá? Fábio quer NFT da Pinto. Nossa, mano. A Kim ficou fora de controle. Como assim? É sério? Cadê? Caraca, Fabillions! Caraca, Fabillions! Mano, não, não, ó, independente de qualquer coisa. Independente de qualquer coisa. Toma galupira, frita com galupira. 500 subgifts dropados por Fabillions aqui no Morning Crypto. 500, é frita com galupira. É 500 subgift, cara. Obrigado, Fábio, obrigado, mano. Galupira do Fabillions, mano. Frita com galupira. 500, mano. Caraca. Tamo junto. Frita com galupira, mano. Valeu a força. E dale galupira. Nossa, mano. Obrigado, Fábio. Valeu a força, cara. 500 subgifts. Obrigado pela força mesmo. Nossa, a produção acabou de avisar aqui. Valeu pela força. O bloco todo agradece. Valeu pela força mesmo. É comemoração, mano. Caraca, não tinha visto. No total, no histórico... Aqui tá monthly... Deixa eu ver... É o total, no total. É que não tá aqui. Não, tá no chat, tá no chat. Eu vi que passou no chat. Não, eu achei que tava aqui no... No Hall of Fame, provavelmente aí na própria Twitch é capaz de estar. No Hall of Fame, se bobear. Billions and billions and billions. Ah, mano, os caras querem um resumo da puta, mano. Ah, não, não, mano. Não. Fabillions merece resumo da mano, Pinto. Puta, vamos lá pra Pinto, então. Não acredito que vocês conseguiram. Essa desgraça. Voltando no início da live, tá? Quando não tinha quase, deixei esse assunto pro início da live, não tinha quase ninguém aqui ainda, né? Exchange Pinto levanta e fica gigante agora, né? Levantou aí uns fundos, 113 milhões de dólares para se tornar a maior Pinto lá da Indonésia, né? Eles já tinham levantado um outro round, agora levantaram a Series B aí, não é, e talvez, né, de acordo com o Elber, eles vão lá para Budapeste, né, mas não é isso, é um Series B, né, interprete como você quiser. Então, é, exatamente, a Exchange Pinto aí fazendo inveja ao Kid Bengala, provavelmente, né, vocês não têm maturidade. Vocês não têm. Que foi por dar tapa na Pantera. Pois é, levantou a grana aqui com Pantera Capital. Deu tapa na Pantera lá. E conseguiu levantar. E o Pinto levantou. E tá ficando gigante. Gigante. Para ser o maior da Indonésia. Né? Zero maturidade. Vocês conseguiram me arrastar pro limbo de novo. Ainda bem que o programa tá marcado como programa
para maiores de 18, né? Eu não tenho problema, né? O chefe de marketing, né? O diretor de marketing do Pinto lá falou que eles já tinham levantado um monte agora no começo do ano e que o Pinto quer levantar mais. Pinto não vai parar por aí. Pinto quer levantar mais, quer expandir, quer ficar maior ainda. E a ideia aí, cara, é chegar longe. Pinto quer chegar longe, né? Pois é. Cara, vocês não WB prestam. WB400 vai trazer a Pinto para você. Invista já, venha de DM. Mano, o Elber já trouxe até WB400. Vai ter Pinto na WB Swap, né? Porra, mano. Cara, pelo amor de Deus, mano. Os caras não sossegam o facho, cara. Os caras não sossegam o facho. Eu ainda avisei antes de mandar notícia. Eu falei, olha, vocês se comportem, bloco. Vocês se comportem. Porque eu sei que a maturidade, né, é quinta série. A maturidade é nível quinta série. Eu vou dar a notícia. A notícia! Tô passando uma notícia. A notícia é séria, né? Da expansão do mercado cripto lá na Indonésia. Mas, porra, cara. Mas tá aí a notícia. A notícia é que Pinto levantou na Indonésia, né? E vai continuar levantando. E quer ficar maior ainda. Essa é a notícia. Não bota isso no Twitter. Por favor, não bota isso no Twitter. E no Twitter não vai ter como explicar, galera. Não vai conseguir entender o que que tá acontecendo nesse raio desse programa hoje de manhã, se isso aí for pro Twitter. Eu tô lá, mano, vou ter que dar muita explicação no Twitter essa parada, né? Cara, é incrível. É incrível. Até perdi aqui, perdi as notícias. Vou voltar pro Japão. Puta, pior que, mano, é muito foda vocês me fazerem isso. Voltar pro Pinto Gigante lá e na sequência voltar pro Japão. Pra dar notícia que o Japão... A quinta que habita em mim, saúda a quinta série que habita em ti. O Japão quer confiscar as cripto. Vocês parem de piadinha. Parem de piadinha, tá? Chegou, né? Então, o Ministério lá da Justiça, lá no Japão, tá passando um projeto de lei aí. Pinto Grande e Japão. Tá passando um projeto de lei para fazer o confisco de criptomoedas, porque a lei atual permite o confisco de ativos que sejam físicos. Então, quando tem algum tipo de confisco... Foi roubado, o governo se identificar, pode ir lá e confiscar. Mas normalmente é para ativos físicos. E agora eles estão colocando aí, estão alterando a lei justamente para que eles possam confiscar, por força de lei, os criptomoedas também. A Pinto bugou o Ed. Foi. É fato. Não vou mentir pro senhor. Não vou mentir pro senhor. Eu saí do trilho aqui. Mas tô voltando, já tô me recuperando aqui. Eu tô até tomando água. Deu até calor. Essa história do Pinto deu até calor agora. Da Pinto, do Pinto, sei lá. Vocês entenderam. Ai, caramba. Vou lá pro Balotinho fazer um NFT desse evento. Ó, vou... Da Exchange, que tá levantando um round aí, né? Da Exchange aí. Vamos fazer um moment do dia que a Pinto levantou, tá crescendo na Indonésia. Tá feito aí, ó. Tá feito aí. Né? Tá aí no chat. Quem quiser... pegar o Moments, tá aí no chat pra vocês, recupera o Moments aí, tá o Moments lançado no chat, do dia aí que a Pinto cresce, se expande, levanta na Indonésia e diz que vai levantar mais vezes, né? Tá aí, foi dada a notícia, tá aí capturado o Moments pra vocês.
Comemorando também o dia aí que o Fabillion chegou aí a 500. A 500 subgifts, cara. 500 subgifts. Obrigado. Obrigado. Tá aí, não, acho que dá pra resgatar ainda. É, atualiza a tela aí que eu acho que dá pra resgatar ainda, não dá? Já foi, já? Já desse assim? Passa rápido? Ah, é que ó, esse negócio dos moments aí, ele é meio beta. Eu fui escolhido aqui no beta, pode ser que dá uns pau aí. Vamos passar adiante a pauta. Já, só vai piorar. É... Vamos pra treta. Vamos falar de treta. Nossa, mano. Deu pau no momento do Pinto. Pô, já, mano. Já, Pinto vai ter filhinhos em todo mundo. Já. Pinto vai... Vai deixar, vai procriar, vai deixar seus descendentes no mundo todo aí, né? Ah, meu Deus. Os Tuga não vale nada também, né? Os Tuga não vale nada. Ah, maturidade não é só brasileiro, não, cara. Parece que aí é de falantes de língua portuguesa. Ô desgraça, né? Ô povo latino, né? Não consegue ver uma notícia aí e levar a sério. O Racasso quer saber quem pegou. Quem pegou o Pinto aí que eu mandei no chat. Ai, meu Deus. Ouvi dizer que a Pinto vai pra todo mundo. Imagina! Mano, imagina! Imagina o patrocínio da Exchange Pinto no foguetão do Bezos, mano! Imagina! Minha nossa senhora, a gente tinha que fazer um movimento, porque um monte de exchange aí tá patrocinando uma porrada de coisa. Imagina esses caras patrocinarem o foguetão do Bezos, cara, e colocar lá um patrocínio no foguetão do Bezos. Minha nossa senhora. O foguetão do Bezos que levou um brasileiro pro espaço esse final de semana. Vocês acompanharam? Acompanhei ao vivo aqui. O foguetão do Bezos levou um brasileiro pro espaço. Né? O foguetão do Bezos levando a galera aí às alturas. Pois é. Né? É tudo demônio, né? Meu Deus do céu. Eu tô longe do teclado, mas tô me sentindo representado. O Balotinho tá aí, mano. O Balotinho tá aí. Ai, meu Deus. Imagina o slogan, mano. Foguetão do Bezos, powered by Pinto. Ia ser muito bizarro, cara. Não, o brasileiro foi de foguetão do Bezos. Que dá na mesma, no final das contas, né? O brasileiro foi de foguetão do Bezos. Ai, meu Deus, até chorei, cara. Cara, que foi isso, mano? Que foi isso? É culpa da quem? Vocês que ficam alastrando aí, eu tenho que voltar a live, aí, o assunto da live. Aí me zonei a live toda de novo. Nossa, cara. Eu só não vou falar que estou aberto para negociações sobre NFT, porque sei lá o que pode sair daí. Como não podia deixar de ser, né, mano? Né? Cara, eu vou... Vamos negociar investimento aqui. Tem uma exchange que me mandou... Não foi exchange, foi casa de apostas. Né? Apesar que exchange eu recebo direto patrocínio de exchange... É, patrocínio, oferta de patrocínio de parceria, né? Eles não falam o patrocínio de exchange, eles querem fazer parceria. Parceria é assim, eu entro com o canal... E eles ganham dinheiro. Normalmente, quando falam em parceria, é assim, né? Oferta de patrocínio é outra coisa. O canal ganha para fazer divulgação. Parceria, né? Principalmente no Brasil, normalmente é... Ah, você apresenta aí e a gente ganha os clientes e fica com a grana. Né? Infelizmente, é assim. Mas eu recebi uma oferta de patrocínio ontem. E foi a primeira de uma casa de apostas. Eu não vou fazer que casa de apostas aqui nem conta, né? Mas os caras pediram para... É, na verdade, os caras falaram, cara, a gente gosta do que você tá fazendo. E vi agora há pouco, na verdade, a mensagem dos caras, um pouquinho antes da live.
Eu tava tentando fazer a transferência lá pra Lightning. Os caras falaram: a gente gostou do que você tá fazendo e a gente queria patrocinar cinco programas. Quanto custa, né, patrocinar cinco programas? E esses caras já patrocinaram Major, já patrocinaram evento de CS. Se eu pouco me engano, eram eles. Se eu pouco me engano, eram eles, né? Mas aí a casa de apostas aí fica, não tem muito a ver, né? Aí é o dinheiro pelo dinheiro só, apesar que esses caras pagam bem, né? Cinco programas custam 500 subs. Então, cinco programas, 250 dólares, eu não sei se vale não, Kim. É que 500 subs, 500 subs é legal. Pô, é legal pra caramba, 500 subs. Mas é que eu assim como eu vou receber 250 dólares. E aí eu teria que entrar na plataforma dos caras e mostrar lá como que aposta, tal. Eu não sei se é legal. Eu prefiro aqui a gente usar as nossas apostas de bloquitos nos cavalinhos, né? 5 ledger, aí começa a ficar legal, né? 5 ledger para mais, né? Aí começa a ficar. Vai dar mais dinheiro para Amazon do que para. É, então, eu também acho. Tem que achar um número que vale a pena, né? Aí eu não sei. Tem que negociar direito isso aí. Mas eu achei interessante, foi a primeira casa de apostas mesmo que veio patrocinar e falou: cara, quero, né? E aí, com essa história agora, se tem uma exchange que ia ser demais patrocinar o Morning Crypto, eu ia aceitar na hora, é se a Pinto resolvesse patrocinar o Morning Crypto. Essa aí, cara, vocês podem ter certeza que essa ia ter patrocínio imediato. Ah, mas não tem nem cliente no Brasil. Não importa, não importa. Estamos abertos aí, Pinto. Para você, eu tô sempre aberto. Só chegar, tá? A gente pode conversar. Fica. A casa de apostas fica fora do contexto do Morning Crypto. Por mais que o dinheiro seja interessante. Aí eu acho que tem outros patrocinadores em potencial mais legais aqui pro Morning Crypto do que uma casa de apostas generics, assim, né? Mas casa de apostas, assim, eu tô ligado que é fácil conseguir patrocínio. Aí muito streamer consegue patrocínio fácil, assim, de casa de apostas. Mas é isso aí. Bom, tava falando de Japão, né? Então, eu tô na Indonésia, né? Lá em Hong Kong, eles emitem uma carta aí falando dos riscos de investir em NFTs. Na Indonésia, Pinto cresce na Indonésia, né? Vai aumentando aí, vai e levanta e vai crescendo. No Japão, eles querem dar um jeito aí de confiscar as criptomoedas, né? Confiscar as criptomoedas. Ah, vai, nossa, aí vai, nossa, né? Bom, vamos lá então falar sobre tretas de mercado. Notícias de mercado, a gente vai começar com treta. A primeira treta é na Gemini. E essa treta da Gemini. Essa treta na Gemini. Não vai ter confisco lá porque a Pinto é da Indonésia. E o Japão não vai conseguir confiscar Pinto na Indonésia. Ela só consegue confiscar se fosse no Japão, mas o Pinto não tá no Japão. Não sei se tem. Tem? Vocês entenderam, né? Deixar pra lá que a coisa pode piorar pro meu lado aqui. Vamos lá. Esse IRA não é a banda. IRA Financial Trust não é a banda IRA, tá? Não é a banda IRA. Vocês estão pensando, não é a banda IRA. Esse aqui é um fundo de pensões que fez o seguinte. A gente inclusive viu a treta que já aconteceu, foi no ano passado isso aqui. Esse fundo de pensões, eles estavam guardando a grana do fundo na Gemini. E aí a Gemini, assim como toda exchange, ela permite ao usuário criar uma chave, liberar uma chave de API. Normalmente, essas chaves de API não são criadas automaticamente. Você entra na exchange, você habilita a chave de API na sua conta, e aí você pode operar a exchange através de API. Muito cuidado quando vocês fizerem isso, porque se alguém conseguir ter acesso à sua chave de API, ela vai poder controlar os seus fundos na exchange.
fazer saque, fazer compra, fazer venda, né? Isso aí tudo manipulado através de chave de API. Então, a maior parte das exchanges tem chave de API. A maior parte. E aí aconteceu o seguinte. Esse fundo de pensões, tinha conta na Gemini e estava deixando as criptomoedas das contas na exchange. Ao invés do fundo de pensões adquirir uma hardware wallet como esta, ou como esta que eu estou sorteando para o bloco, para vocês e no bloco, para que vocês possam ter as suas criptomoedas com vocês, eles optaram por fazer o que a gente não recomenda, que é deixar a criptomoeda na exchange. E fizeram pior. Além de deixar na exchange, eles habilitaram a chave de API. Criptomoeda. Bitcoin. Das criptomoedas. Criptomoeda. E dos bitcoins. E aí o que aconteceu? Parece que teve um exploit. Não está claro se o exploit foi na Gemini ou se foi no fundo de pensão. Não está claro. Mas o que aconteceu é que utilizaram as chaves de API para sacar os fundos sacar as criptomoedas do fundo de pensão. Por quê? Porque estava na exchange. Estava com a chave de API liberada. Então, quando a chave de API, ela bypassa o 2FA, viu, Tuco? É normal. É normal a chave de API bypassar o 2FA. É normal. Valor de 36 milhões de dólares em criptoassets dos clientes foram sacados da Gemini através de um exploit que não se sabe exatamente se é na própria exchange ou se os caras vazaram as chaves de acesso. Não se sabe exatamente. O que eles estão fazendo agora? Estão processando a Gemini por não ter deixado claro que as chaves de API davam acesso à conta. E que permitiria que as contas fossem acessadas, que bypassava o 2FA, por exemplo. Eles falaram que eles não tinham esse conhecimento sobre essa informação com clareza. Então eles se sentiram enganados e agora estão processando a Gemini por causa dos fundos. Então, galera, olha só. Presta atenção. Se você deixa sua criptomoeda em exchange, esse tipo de coisa pode acontecer. Eu vivo falando, não deixe suas criptomoedas nas exchanges. Saque, deixe elas guardadas com você, na sua chave privada. É para isso que o Bitcoin foi criado. É para você exercer a sua liberdade sem precisar de um terceiro de confiança. Agora, se você opta voluntariamente em deixar suas criptomoedas na exchange, você pode pagar um preço muito alto, como esse. Cara, era uma instituição. O que fez? Investe em criptomoeda aqui para os clientes. Foi lá, perdeu tudo. 36 milhões. E agora está processando a exchange. E tome, né? Então, o pessoal da Gemini falou, cadê? Deixa eu chamar o Ricardo aqui. Pra felicidade da Dani. O que a Gemini tá respondendo aqui, ó? Ricardo, o que a Gemini tá falando em relação a esse caso? Rejeitamos as alegações no processo. Nossos padrões de segurança estão entre os mais altos do setor e os estamos constantemente atualizando para garantir que nossos clientes estejam sempre protegidos. Neste assunto, assim que a Ira Financial nos notificou seu incidente de segurança, agimos rapidamente para mitigar a perda de fundos de suas contas. Pois é, a Gemini está falando que assim que eles foram notificados do caso, a Gemini atuou rapidamente. A questão aqui é advogado, né? Advogado que provavelmente falou, vamos entrar, meu. Vamos entrar.
Os caras estão reclamando aqui que não sabiam do poder da chave mestra, que a chave de API seria uma chave mestra e tal, né? Eira, a culpa é minha, eu coloco ela em quem eu quiser. Pois é, né? É, eu acho que, assim, opinião, eu acho que dificilmente eles ganham, principalmente se a Gemini tiver como comprovar que do lado deles, eles, assim que foram notificados, eles foram lá e bloquearam a chave de API, vão comprovar que as chaves de API foram criadas pelo usuário e que tinha alguma informação lá. E, cara, é óbvio, em qualquer sistema, a chave de API, ela bypassa o 2FA. Bypassa. Bypassa a confirmação por e-mail, tudo porque é uma chave de API. Você, a partir do momento que você habilita a chave de API, você acredita que o sistema vai ser acessado de maneira automatizada. E habilitou, perdeu, compartilhou, foi hackeado, vazou a informação, meu amigo. Já é, Elvis. Não tem muito o que fazer, né? Não tem muito o que fazer. Pois é. Tem algum tutorial bom para ter pelo menos uma hot wallet? A gente já passou aqui na live, Dom Diego. Errei, voltei. Voltei. Apertei o botão errado aqui. Era o botão do chat e foi o botão do fecha a live. Não tô fechando a live, não. Ainda bem que tem a produção aqui. Acabou, não, tô de volta. Foi, nossa, mano. Falha minha. Tava falando aqui, errei a tecla. E até perdi, que tava falando com o Doutor On Diego. Né? Ainda bem que não foi o botão do míssil. Pois é, ainda bem que foi o botão do míssil. O Pinto derrubou o Ed. Não, já passou a piada, já, mano. Os caras não vão ficar pra toda a vida agora. Ai, meu Deus. E pra explicar pra quem chega recente aí no programa, que, nossa, mano. Não vai ter como explicar. Não tem. Parou na parte valor-alvo, valor de entrada na Shiba. Não, certeza que não era essa parte, não. Tava falando de hot wallet. Como criar wallets, né? Então, tem uma live já antiga, tá no canal de corte, se eu pouco me engano. Fechar a live deveria ter 2FA. Deveria, né? Deveria ter 2FA o botão de fechar a live. Deveria. Na verdade, fechar a live tem, que é o botão do stop streaming. Esse aí tá longe. O stop streaming não tá ligado nesse botão aqui, que é só uma tela de transição. Fechar a live. Esse tem 2FA, viu, Tuco? Esse eu garanti. Esse eu meio que garanti, tá? Porque, mano, aí você tá passando o mouse lá e de repente dá uma clicada e vai. Então, fechar a live, esse tá garantido. Aqui foi só tela, transição de tela, né? Eu sempre deixo um pouquinho lá e depois eu vou fechar a live. Bom dia, Luciano Rocha. Explica aí que eu entrei... Não, Luciano. Não queira. Eu não vou voltar. Eu não vou conseguir fechar a live de hoje se eu voltar no assunto do Pinto de novo, cara. Não vou voltar no assunto, né? O chat já lastrou demais já com essa história aí. Cara, ó, só vou falar assim, ó. Porra, mano. Lá na Indonésia, a Pinto levantou aí fundos, levantou os fundos e tá expandindo por toda a Indonésia. Essa é a notícia no nosso canal mais 18 do Morning Crypto, logo às 8 da manhã. Essa é a notícia, tá? Pronto. Daí foi ladeira abaixo, tá? Daí foi ladeira abaixo. Agora, meu amigo. Daí. Que vazou nude nada, mano. Que mané nude o quê, cara? Não tem o mínimo risco de vazar nude, meu. Não tem o mínimo risco, porque eles nunca aconteceram. Não existe nude de uma coisa que não aconteceu. Não tem chance disso acontecer.
Não, que, não, Pinto tá de pé lá na Indonésia, mano. Ele falou que vai levantar mais ainda. Tá crescendo. Morning XXX, né? É, vou ter que mudar o nome do programa aqui já, porque vocês são todos... Tudo é maturidade zero. Maturidade zero. Deixa eu fazer stream no Pornhub. Pois é. Deixa eu voltar pra Wallet aqui. Doutor On Diego, estávamos falando de Wallet, Hot Wallet, né? Você pode ter uma Hot Wallet no seu celular, desde que você não carregue grandes quantias. Você pode ter uma Hot Wallet no seu próprio computador. Tem diversos aplicativos aí para você poder guardar a criptomoeda no seu próprio computador, desde MetaMask e outras. Você pode utilizar, inclusive, hardware wallets como Hot Wallet, né? Ela pode ter os dois papéis. Se, por exemplo, a Trezor pode ficar conectada direto e funcionar de Hot Wallet. E pode funcionar de Cold Wallet também. As Ledgers, elas funcionam melhor como Cold Wallet, né? Elas, até porque não tem APIs para elas ficarem conectadas direto. A Ledger tradicional, né? A Ledger Blue dá. A Ledger Blue dá. E a gente tem um corte da live aqui. Se eu não me engano, tem o corte. Para fazer wallet de metal. Tá, para fazer o wallet de metal. Inclusive, eu não estou fazendo outros cortes, porque teve uma atualização da API do YouTube e o Marcelo quebrou. Então, eu preciso consertar o Marcelo para conseguir baixar o vídeo do YouTube para fazer corte. A API do YouTube lá do PyTube, ela tá quebrada, porque o YouTube fica trocando a maldita da API dos caras, e aí eu não estou conseguindo fazer corte. Eu preciso consertar o Marcelo, para voltar a fazer corte. Então, tem um ponto de corte lá, que eu acho que foi o Patrick que mandou, inclusive. Eu vi o ponto de corte, eu fui tentar fazer o corte, mas não consegui, Patrick. Eu vou fazer o corte lá e eu te mando o Satoshis. Tá? É, deu pau no Marcelo, cara. Deu pau no Marcelo. E não foi na Indonésia. Né? Deu pau no Marcelo. E aí o Marcelo tá descansando lá. Não tô conseguindo botar o Marcelo pra trabalhar. Tá? Onde que eu tava? Tava falando de Gemini. Então, Gemini, treta na Gemini. Mas não foi só na Gemini que tá rolando treta. Cara, tá rolando uma investigação na SEC. E saiu aí na Reuters, na agência Reuters, um artigo gigante. Gigante. O artigo, cara, tem quilômetros, o artigo. Explicando como a Binance se tornou um hub para hackers, fraudsters e traficantes de drogas. Olha lá. Não caiu nada do Marcelo, não, Luciano. Coitado do Marcelo, cara. Coitado do Marcelo, os caras já... Nossa, aí não, já tá lastrando já o Marcelo também. Não caiu nada do Marcelo, não, cara. Né? É com U. Pô, não, é com U. Tem aí, você já tá lastrando o Marcelo, cara. Tá lastrando o Marcelo. Tá misturando... Luciano, você tá misturando as bolas, Luciano. Tá misturando as bolas, né? Vamos, né? Com calma aí. Ah, vamos voltar aqui para Binance. Tretas da Binance. Tem duas tretas da Binance que vale a pena a gente falar que, ah, pronto, chegou a SEC, mano. Aí ferrou tudo, mano. Os caras já, pronto, chegou a SEC, já o Alastro já vai ter que taxar. Mano, zoou a live, já era a live. Aí vamos falar de Binance. A Binance está tomando a tungada lá da SEC. A Reuters fez um artigo gigantesco explicando como diversas organizações criminosas usaram e talvez continuem utilizando a Binance para lucrar com fundos provenientes de fraude, de golpe, de roubo, de drogas, de tudo que é errado, né? Então os caras vêm aqui explicando aqui nesse artigo, cara, a Hydra, como que a Hydra
que é um dos maiores grupos da Darknet operando, uma plataforma aí de venda de pessoas, drogas, tudo que é errado lá. A Hydro, inclusive, a Hydro, parte dela foi descoberta aí de um trabalho conjunto do FBI, a Polícia Internacional, Interpol e tal. Como que os caras fizeram? É que eles explicam como que os caras utilizavam a Binance. Eles também explicam. Cadê? Aqui fala da. Tem os outros grupos também, cara. Cadê? O grupo da Coreia do Norte. Qual que é o nome do grupo da Coreia do Norte? Tem o nome dos caras aqui. Grupo Lazarus. O Lazarus, que é um grupo hacker da Coreia do Norte, que inclusive estaria vinculado, o Lazarus aí, ao hack lá dos X-Infinities. E aí o grupo Lazarus também teria utilizado Binance por muito tempo. A Binance foi utilizada para lavar os fundos do hack da Etherbase, que aconteceu há um tempão atrás, né? Foram aproximadamente 5 milhões aí foram lavados na Etherbase. E a Etherbase quebrou. A Etherbase em si, ela chegou a fechar. E aí eles pegaram aqui relatos de inúmeras pessoas aí sobre esses casos. Sobre esses casos que aconteceram na Binance. Então eles citam aí uns 4, 5 casos da Binance ter sido utilizada. E que era principalmente utilizada aí por causa da facilidade de se criar uma conta. Uma conta falsa. Né? Facilidade de se criar uma conta falsa. Até o ICO da Binance está na mira da SEC. Isso é verdade. Né? Até o ICO da Binance. E aí, vem, né, nesse artigo aqui, os caras vêm explicando, né, como que aproximadamente 2,4 bilhões de dólares teriam sido lavados através da Binance. Cara, é muito dinheiro. Desde a época do ICO. Então, esses dois artigos aqui, principalmente. Esse aqui explica, né? Esse artigo aqui, ele fala do ICO da Binance há 5 anos atrás. Como ele se deu, como ele seria um security. Esse artigo, tá? Esse artigo aqui fala disso. E o artigo da Reuters fala como que a Binance era utilizada, tá? Tem ele descrito também aqui, tá? O QR Code está na tela, aqui na Decrypt também descreve o assunto, mas o artigo detalhado mesmo está na Reuters. Esse aqui... Ó, o Cypherpunk Cosmopolitan falou ali que tem uma série de podcasts da BBC contando a história do Lazarus quando eles roubaram 1 bilhão de dólares do Banco Central de Bangladesh. Já viu esse? Não vi, Cypherpunk. Não vi. Mas eu sei que o grupo Lazarus é um grupo muito forte. Muito grande. Cara, e os caras são praticamente imparáveis. Imparáveis. Os caras fazem um estrago monstruoso. Eles são lazarentos. Esses são lazarentos, né? Esses caras são pinto das galáxias. Ah, meu Deus! Ah, meu jardim de infância do bloco aqui, né? Ah, então, o Elber falou, tá explicado, eu sempre encontrava wallet da Binance vinculada ao wallet de hacker. Sempre, a Binance sempre foi muito utilizada por hackers aí, por causa da facilidade de se criar contas. E o pessoal usando a exchange regular. Bom, vamos lá. Vamos colocar panorama aqui. A Binance, ela tem a fama de ficar se esquivando das regulações. E a Binance, por muito tempo, agora que a Binance, Estados Unidos lá, todo em compliance, do ano passado para cá, de 2021 para 2022, que a Binance começa a trocar ideia com o regulador. É regulador na Rússia, é regulador na Europa, é regulador na Ásia, é regulador nos Estados Unidos. Isso é muito recente. De antes, de 5 anos atrás, da época que a Binance estava fazendo ICO,
em várias exchanges e tudo, cara, a Binance era totalmente terra sem lei. Quem usou a Binance naquela época? Eu não usava. Eu não usava. Por não confiar na plataforma, né? Agora eu tive que criar a conta lá, beleza. Mas, putz, cara, eu nunca tinha usado a Binance. Eu nunca confiei na Binance. Os relatos que a gente escutava no mercado sobre a Binance como exchange, embora fosse a maior em volume de transações, era a maior em volume de transações, muito provavelmente por causa da liberdade que as pessoas tinham lá dentro de fazer suas transações, né? Então, a Reuters vem aqui, desmistifica, faz um relatório super extenso, falando desde Hydra, Lazarus e outras exchanges que foram hackeadas, e relatos, e lavagem de dinheiro da Binance e tal. Ó, os caras, olha só, fala aqui de fundos ilícitos através da Binance de 2017 a 2021, cara. O ano passado que a Binance começou essa onda aí, que começou a ser fechada, a gente acompanhou aqui a Binance sendo perseguida em diversas jurisdições. No Reino Unido, teve que parar a operação. Estados Unidos teve que parar a operação. Até ele ir lá baixar a cabeça, contratou gente do regulador americano para poder colocar em conformidade lá por aquelas bandas. E aí a Binance foi se adequando do ano passado, 2021, 2022, justamente para continuar operando. E aí ela deve ter fechado um pouquinho a porta para esses caras que fazem lavagem de dinheiro, crimes em geral. Mas até 2020, a Binance era absolutamente terra sem lei. E aí, por mais que eu queira comprar criptomoeda, não gosto de deixar criptomoeda em exchange, mas, cara, vai deixar a criptomoeda num lugar que é absolutamente terra sem lei? É que nem você falar, comprei cripto, vou deixar na BitMEX. Pra mim tava no mesmo nível. Desculpa aí, Binance, mas é real. Tava na mesma pegada. Agora que vocês estão aí cuidando do dinheiro das pessoas, né? Porque vocês estão sendo forçados, vocês não podiam mais operar. Né? Então, F Binance. Então a Binance aí tá sofrendo investigação da SEC aí pelo fato de repente ter lançado o seu ICO e seu ICO configurar a Token Securities. E sai esse relatório que, cara, isso aqui dá uma queimada de filme gigante, mas é a história do passado, né? Tem que levar em consideração aí que deu uma mudada. Mas os caras falam, cara, 2,35 bilhões em fundos ilícitos teriam passado pela Binance. Livremente. Ou é muito dinheiro. É muito dinheiro. E a Binance? A Binance fazia vista grossa. Fazia vista grossa, pô, disso aqui gerou em quanto de FII? Nossa, cara, deve ter gerado em taxa. Ou na casa de centena de milhão aí, né? Aí os caras lá, fico feliz, faço vista grossa. Continuando a onda das tretas aí, ó. Exchange Maiar Dex descobriu um bug aí no seu sistema e fechou, tá fechada para manutenção, né? Então os caras se autobloquearam aí. Autobloquearam. Tá? Essa exchange Maiar, ela tem um token aí EGLD, que é deste blockchain do Elrond. Tá? Então é a principal exchange do ecossistema da Elrond, deste blockchain, que diz aí que é um blockchain altamente escalável, que faz o sharding, que separa, são vários blockchains em paralelo, interconectados, né? Maiar é a da Elrond, isso. Já tive esse token, usei essa carteira. E aí os caras têm lá, né, é proof of stake e tal. E por conta dessa vulnerabilidade, deste bug, os caras suspenderam as operações. Eles conseguiram rodar aí roubar o equivalente a US$54 milhões. E aí, com essa brincadeira, os caras fizeram uma venda grande aí de 800 mil desse Elrond Gold aí. E, cara, o valor da Maiar teria caído, o valor do EGLD teria caído de 76 para 5 dólares. Vamos ver como que ficou? Então, no fim da live... Não, tá aqui, pô, 65. Não é isso, não foi isso, não deu esse
bom não, cara, de ontem pra hoje. Não foi tudo isso não, mas tá em queda, né? Então no final da live, a gente vai abrir aqui as apostas do EGLD. Tá, então já fica avisado aí que a gente vai abrir as apostas do EGLD aí no final da live de hoje. Solana. Os devs encontraram finalmente o bug que fez com que ela tivesse saído do ar. Então os caras parece que já fizeram o fix do bug, acharam, resolveram. E que agora, né, talvez não vá ficar fora do ar de novo. Espera-se. Espera-se. Né? Então aí, ó o Mystic, João, querendo ser engraçadão. Já foi a piada hoje, Mystic. Já foi, cara. Essa aí já foi. Isso aí já passou, já. Né? Mas, né, salve aí pro seu avô. Salve pro seu avô. Né? Mas já foi, e tá atrasado, Mystic. Tá atrasado que o Alastro do Pinto já foi hoje mais cedo, cara. Perdeu o timing, sinto informar aí, cara. Sinto informar. Essa aí, cara. A idade mental da galera do bloco aqui já. Nem essa passa, mano. Essa aí já foi, já. Né? Eu acho que a de hoje foi melhor, assim. Já no começo da live hoje já foi o Alastro, já foi, mano. Já foi. Então, Solana, resolvido. Solana, resolvido. Mas. The Bubble World, essa aqui eu peguei lá no Discord do bloco. Pra quem não tá no Discord do bloco ainda, exclamação Discord no chat. Entra lá no Discord do bloco, que mesmo que a live não esteja acontecendo, a galera do bloco tá pegando notícias de hacks, de scams, phishing, essas coisas, e tão mandando lá no bloco, tão mandando lá no Discord, né? Então... Solana é temporário, né? Tá resolvido definitivamente de maneira temporária, né? Vamos aguardar a próxima, ver qual que vai ser. Então, esse The Bubble World, o Discord, foi, cara... foi hackeado de novo, também, né? Também. E aí, aparentemente, 160 NFTs foram roubados. Por quê? Porque no Discord, alguém soltou um link de uma promoção, de um airdrop, e veio aqui, ó, clica aqui no meu link, que vai dar bom pra você. A galera clicou, autorizou e perdeu. Porque é isso que acontece nos canais de Discord. Aconteceu esse final de semana nos Bored Apes. Continua acontecendo em outros Discord, cara, e a galera não... aprende! Bubble World veio aí dar com um disclaimer no próprio Twitter, falar, olha galera do nosso Discord, a gente teve o Discord aí comprometido, cara. Por favor, não clique em nenhum link enquanto a gente tá no meio aqui de assegurar o Discord. Cara, por que raios? Alguém me explica por que raios os caras continuam fazendo anúncios com links no Discord? Os caras não deviam ter uma política clara de falar assim, galera, o único canal, tinha que ser uma política clara, só tem um canal de anúncio. O canal de anúncio é esse. Poderia ser esse. E ponto final, cara. Mas não. Os caras insistem em utilizar o Discord e várias pessoas e não ter controle. Só, é anúncio, anúncio, anúncio. Clica no link, vê o anúncio, não sei o quê. Vai um engraçadinho. Ou bota um bot homônimo, um bot com o mesmo nome. Ou hackeia o bot. Ou hackeia o moderador. E fazer o anúncio. E vai lá, fica anunciando as coisas e a galera fica clicando no link. Autorizando a sua wallet. Suas wallets e perdendo seus NFTs e as suas criptomoedas. E toma, mais uma... E aí vem, ó, galera. E aí? Você vai compensar a gente? Eu tive meus NFTs roubados. O que você fala pro indivíduo desse? Bitcoin? Não é? O que é isso? Criptomoeda?
O amigo falou, Bored Ape tem no protocolo um jeito de fazer mais Bored de forma infinita. Ficou sabendo? Ficamos, falamos disso na live de ontem. Publicamos, inclusive, no nosso Twitter, né? A gente mostrou como isso acontece, a gente avaliou a gente foi lá no smart contract dos Bored Apes e mostramos como que isso pode ser feito no smart contract dos Bored Apes. Inclusive, falamos que os caras prometeram no ano passado corrigir. Falaram, não, em dois dias, um ou dois dias, isso aí vai ser refeito. Não fizeram e agora não tem como alterar. Tá lá. Então tem jeito de imprimir Bored Apes de maneira infinita. Lá. Já falamos. Então assim, enquanto a galera... Pra você resolver isso, é através de um canal de comunicação único, claro e seguro. Se ficar claro pra comunidade toda que não serão comunicados airdrops, a plataforma já vendeu, não tem mais. E não, os caras ficam fazendo de qualquer jeito, a galera tá mal acostumada esperando airdrop a todo momento, é nisso que dá. Ó, segundo a Miriam, jogar água no Gremlin, né? Você pode jogar água nos Gremlins dos macacos entediados lá. Twitter parece mais seguro. Ah, não é. Ontem a gente até comentou aqui sobre uma maneira que talvez fosse segura. A pessoa que faz a notícia, são os donos do projeto, são os founders do projeto, tudo. Cara, publica a notícia on-chain, assinada por ele, a notícia, e o bot só reproduz a notícia que está registrada on-chain. Para o cara publicar, ele teve que usar a chave privada dele, né? Pelo menos isso você mitiga e deixa claro que as notícias só serão verdadeiras se vierem daquele bot e se estiverem registradas on-chain pela wallet do dono. Que normalmente o cara ainda registra lá alguma coisa.eth. Transformando sua segurança em nosso conforto. O Welber já avisou. Foi hackear de novo o WB400, Welber? Caramba. Lucas WG369, obrigado pelo Prime. Valeu pelos 4 meses, viu? Eu nem tinha visto a mensagem. Deve ter sido no meio do alastro, me desculpa. Mas valeu aí valeu pelo sub. Tamo junto. Obrigado pelos 4 meses. O Abu recebeu uma mensagem no WhatsApp do usuário dizendo que tinha mais de 1 milhão de UDST ou USDT, deve ser USDT, né? Mais de 1 milhão de dólares. E um link pra acessar. Cara, a galera vai e clica. A galera vai e clica e autoriza. Cara, pelo amor, não cliquem. 99% desses links que você vê em Discord, que você receber no WhatsApp, que você receber no Telegram, que você vê um site falando, clica aqui para desbloquear o airdrop. Meu amigo, se é airdrop, você não tem que clicar em link nenhum para autorizar alguma coisa na sua wallet. Pelo amor, né? Pelo amor. Fique esperto aí, tá? Então, não clica. Clicou, perdeu. Basicamente é isso. Tinha que ter uma campanha. Clique e perde. Clicou, passa seus tokens para o próximo, né? A melhor maneira de você doar os seus tokens é clicar em link suspeito, porque você é o doidão, é cracudo dos airdrops. Clicou, vacilou, perdeu. É isso. É isso aí, não, é isso aí, Abu. Obrigado por falar, por compartilhar o que aconteceu. Mas é o que acontece, a galera vai te mandar os links no WhatsApp, no Telegram, no Discord. Vai te mandar por sinal de fumaça. Vai tentar te seduzir a falar que, cara, tem aqui, ó, prontinho pra você. É só pegar, você ficar rico imediatamente. Clicou, perdeu. Clicou, perdeu. É? Clicou, perdeu. E a Twitch tá insana, vai aumentar aí o número de ads. Vai aumentar o número de ads aí. Já não aumentou os ads automáticos aí. E vai que vai.
Bom, a Certic. Aí falando de Bored Apes, falei que tinha um monte de assunto de hack hoje, né? É o chamado Paga Marreco. Vou aumentar o número de ads, de ADs, de ADs. De ad não, né? É o chamado Paga Marreco, né, RJ? É isso aí. É isso aí. É transferência automatizada de riqueza. Você transfere a sua riqueza para um cara que foi mais esperto que você. Se você clicar no link, né? Se você viu a mensagem, bloqueia e reporta. Todos os messengers hoje tem algum meio de você clicar e reportar. Clicar e reportar é bloquear e reportar. Ou reportar e bloquear. Depende do messenger, muda a ordem. Mas sempre reporte, tá? Se um monte de gente reportar, a conta do cara para de propagar. E aí você ajuda a bloquear esses caras. Todos os messengers têm. Tem no Twitter, vai ter no Facebook, tem no Discord. Todos os spamzinhos que eu recebo no Discord, reporto todos, eu nem leio. Me marcou em airdrop no Twitter, eu também bloqueio. E uma galerinha gosta de me marcar em airdrop no Twitter, né? Peço encarecidamente que não o façam, porque você será bloqueado se o fizer, né? Ah, vou participar do airdrop do joguinho Play to Earn tal. Marque o seu amigo. Me marcou, bloqueou. É automático. É automático assim que eu leio. É involuntário. É involuntário. Eu vejo e minha mão bloqueia sozinha. Eu peço até desculpa. Peço até desculpa. O Vitalik sempre te marca nos airdrops, né, Fábio? Ele é muito gente boa, né? Ele marca uns caras também. Volta e meia já apareceu uns Vitalik também me marcando para airdrop também. Por SMS, Balutin. Porra, mano, por SMS a coisa é feia, hein? Por SMS a coisa é feia. A galera provavelmente pegou as listas de telefones que o nosso próprio governo vazou. E aí os BR aí tão fazendo aí. Ah, mano, é brincadeira, cara. O cara não perde a chance, né? Os caras não perdem a chance. Bom, a Certic. A Certic aí, por causa do que aconteceu aí nos Bored Apes, cara, é a terceira em 6 meses. Do mesmo jeito. No Discord, né? É a mesma coisa, continua acontecendo. Falou, ó, por favor, não clica nos links. Se você clicar, checa o site. Apesar de que os caras, eles clonam o site e eles vão fazer da maneira para te enganar. Nesse último hack, a Certic foi olhar o site e falou, não tinha link para as redes sociais e tal. Só que, cara, é difícil da pessoa leiga ficar comparando o site. Eu já prefiro, mas pô, Ed, isso é mó negativo, né, cara? Aí você perde as oportunidades. Minha oportunidade, cara, é todo mês comprar meu Bitcoinzinho e ficar de boa. Sabe por que eu não caio nesses golpes? Porque eu não fico caçando sarna pra me coçar, né? Eu não sou cracudo. Eu não fico... Já perdi tanta cripto tentando apostar no cassinão há um tempo atrás. Já vi tanto golpe acontecendo. Não vale a pena, cara. Não vale a pena. Desde que o mundo é mundo. Não vale a pena. É cagada. Eu já brinquei no cassinão. Eu já aprendi como perder no trade. Eu já falei isso aqui várias vezes, né? Não tem ninguém bonzinho te oferecendo criptomoeda de grátis, assim. Não tem, cara. Não tem. Então, meu Bitcoin, um pouquinho, todo mês. Compra no dia certo, no dia tal. Vou lá, cara. Passo lá meu preço médio, bonitinho. Vou guardando meus satoshizinhos. Porque, cara, é o que eu falo aqui. Não é pelo valor. Não vou ficar milionário com o que eu compro de Bitcoin. Até porque eu não compro muito, só compro assim um pouquinho do que sobra do dinheiro. Eu vou lá e ponho nos bitcoinzinhos e deixo lá, cara. E deixo lá, né? Eu sei que no futuro, eles vão ajudar a preservar minha liberdade no mundo internetico. Cada vez mais monitorado. Olha lá, cada vez que você viola um procedimento de segurança, Deus mata um filhote de gatinho, cara. Um filhotinho de gato. Pense nos gatinhos.
É por aí. É por aí, né? Então, assim, não tem. É clicar em link, é perder. É clicar em link, é perder. Aqui no bloco mesmo, já teve gente que perdeu. Já compartilhou aqui. Falou, putz, meu, cliquei no link lá, autorizei, levaram todos os meus tokens. Levaram todos os meus Wether. E vai perder. Tá? Tem muito cracudo aí de airdrop. Não seja um cracudo de airdrop. Tá? Você vai perder suas criptomoedas. Hoje é muito pior do que acontecia antes. É muito pior. A gente passou por esse mercado em 2017, 2016, 2017, 2018. Agora a onda é com NFT. Só mudou o tipo. Só mudou o tipo de token, né? Mas, cara, desde que... Isso principalmente acontece por causa do Ethereum. Antes disso, antes desse momento, tinha muita tentativa de lançamento de blockchain. Teve alguns casos clássicos aí de moeda que era... Que a moeda, o blockchain nem existia. OneCoin, quem se lembra aí? Outras, né? No Brasil teve também. No Brasil teve umas aí que era tudo... no blockchain. O blockchain não existia. Você não conseguia ver a transação acontecendo no Ledger, né? Não existia. O pessoal dizia que a moeda só que era scam coin. Mas antes do Ethereum e a facilidade de você criar tokens, o cara tinha que pôr um blockchain no ar. O cara tinha que forcar algum projeto. Né? A partir de 2015, começou uma onda gigante, principalmente quando teve as discussões lá sobre o aumento de bloco do Bitcoin, a coisa começou a se proliferar. Ah, com a onda, né? Ah, é blockchain X, é Bitcoin XT, é Bitcoin não sei o quê, é Unlimited, é para lá. E aí a galera começou a fazer essa onda, e aí apareceu, nossa, cara, Bitcoin Prata, Bitcoin Silver, Bitcoin Gold, Bitcoin Diamond, Bitcoin... Putz, uma porrada. Aí deu uma acelerada. Antes disso, era mais tranquilo. Era um ou outro blockchain que aparecia no mercado. Era uma outra criptomoeda que aparecia no mercado. Não era com essa velocidade, porque hoje você faz um token no blockchain. Né? Você entra na Binance, por exemplo, e você cria um token scam com dois cliques, e aí o cara passa aí, é Squid Game, né, do Round 6. A gente vai ver o lance aqui da Epic. Hoje está muito pior. Por isso que POL, Proof of Work e Cold Storage é o winner. Tá certíssimo, André Julião. Você olhou lá o hash rate. Tem um hash rate considerável. Tem hash rate considerável. É POL. Hash rate. Significa que tem gente acreditando naquele projeto. Tem gente acreditando. Tá investindo um recurso para que o projeto tenha sucesso, né? Tá descentralizando. Então, com o POL, o projeto ele tem sucesso pela descentralização. Quanto maior o hash rate, mais chance do projeto ter sucesso, né? E aí, cara, Bitcoin é primeiro. Quanto a um hash rate considerável? Então, Vitor, não dá para comparar diretamente pelo hash rate, porque depende da tecnologia que gera os hashes. Então, por exemplo, muito embora o próprio Ethereum tenha um hash rate muito menor que o do Bitcoin, a forma que o hash rate é medida, é gerada, é diferente. Depende de placa de vídeo. As placas de vídeo subiram de preço. Você não encontra a placa de vídeo fácil no mercado. Então, não tem, mesmo que o hash rate sendo muito baixo, é muito difícil você conseguir fazer um ataque. Conseguir a maioria do hash rate para fazer um ataque. Saca? Por causa da forma. Talvez ouso dizer que o custo de um ataque na rede do Ethereum... Não vai. Eu ia falar besteira. Não vai se aproximar do custo do ataque no Bitcoin, porque é centenas de vezes. Aí não dá, né? Mas infelizmente, o preço da placa de vídeo foi para a estratosfera, né? Então é muito difícil você conseguir montar máquinas com placas de vídeo suficientes para dar um ataque na rede do Ethereum, muito embora o hash rate seja menor. Agora, se for dentro da mesma tecnologia, então agora vamos falar do próprio Bitcoin. A quantidade de hash rate que o Ethereum tem, né? Se utilizasse a mesma máquina de mineração do Bitcoin,
Porque a gente tá usando a mesma tecnologia. Aí dá pra comparar. Senão a gente tem dois números diferentes lá, né? Que a gente considera, mas são tecnologias distintas. Aí seria baixo. Caso usasse ASIC, caso utilizasse uma ASIC como a do Bitcoin, aí seria baixo. Porque aí é centenas de vezes inferior ao hash rate do Bitcoin. Então, se a gente quer olhar um hash rate que ainda é difícil de se hackear, a gente pode comparar, por exemplo, o hash rate da Bitcoin Cash, da BSV e do Bitcoin. Aí um comparativo entre elas é mais claro, porque usa a mesma tecnologia. E aí você vê que o Bitcoin Satoshi Vision tem um hash rate muito baixo e que, inclusive, a galera já andou fazendo ataque de maioria da rede, de mais de 50%, só alugando hash rate em pool, em local aí que aluga hash rate. Os caras alugaram e controlaram a rede do BSV. Né? Então, se a gente olhar... Vamos fazer um comparativo? Vamos comparar aqui. Vamos ver aqui nesse Bitcoin Infocharts. Então tá aqui essa do Bitcoin, né? Do Bitcoin, neste momento, estamos com 216 exahash. Tá? Exahash. Aqui. Vamos adicionar BSV e BCH. Olha só. Como tem Bitcoin na escala, BCH e BSV nem aparece, né? Deixa eu tirar o translation aqui para ficar fácil. Nem aparece aqui. Então, vou tirar o Bitcoin para comparar as duas. Então, se a gente comparar as duas aqui, a gente vai ver que, cara, é bem baixo, né? Ó, Bitcoin Cash bem mais do que BSV. Então, BSV, que está abaixo da casa de 1 exahash, é considerado muito baixo. Considerado muito baixo. Quem tem na casa de exahash? Na casa de exahash, tem o Ethereum, que é mais baixo ainda aqui. Não é exahash o Ethereum também. Ethereum tá quanto? Ethereum tá na casa de petahash. Olha só. Tá na casa de petahash. Então, um petahash é mil vezes menos do que um exahash. É muito pouco. Mas é muito difícil. É muito difícil você conseguir ter o controle da rede do Ethereum. Não por causa de ser petahash, mas por causa da dificuldade em se conseguir máquinas para fazer essa mineração. Vai ficar muito caro, né? É muito caro. O Tuco falou, mas também não foi por causa do Ethereum, foi por causa da pandemia e o cheque fica em casa do governo americano. Vocês estão falando do quê? Ah, do valor da placa de vídeo ter subido? Não, ela foi principalmente, ô Tuco, esse é um problema de antes da pandemia. Esse problema, não, o preço de GPU é de antes da pandemia. Talvez tenha agravado. Mas desde que o Ethereum foi lançado, o valor das NVIDIA foram skyrocket. Por causa do lançamento do Ethereum. Cara, eu lembro, assim, desde o dia zero do Ethereum, quando ele foi lançado, no final de agosto lá de 2015. Final de julho, né? Foi 1º de agosto, 31 de julho, 1º de agosto. Nesse final de julho, começo de agosto de 2015, imediatamente já não dava mais para minerar com o seu computador caseiro. Imediatamente. Ah, vou pôr uma plaquinha. Já era. Imediatamente. E aí, o preço das NVIDIA... Cara, elas foram simplesmente para a lua. Então, de 2015 para cá, era impossível. Eu fiz mineração de Ether na casa de... Assim, quando eu minerei Ether, lá no comecinho, eu tinha mais ou menos, eu acho que na casa de 500 megahash. E ainda era possível minerar. Mas isso foi só nos primeiros dias. Eu consegui 500 megahash minerando com um cluster que eu montei dentro da Amazon. Não fui banido da Amazon, não deu tempo, eu parei antes. Mas esses 500 megahash, cara, era muita máquina minerando ao mesmo tempo, pegando máquinas spot. Eu fiz um robô
que detectava quando o preço de aluguel da máquina spot da Amazon caía, tinha um patamar lá, caía, aí eu alugava aquela máquina da Amazon, subia ela para minerar em todas as regiões e todos os territórios que a Amazon tinha data center, todas. E aí o meu robô ficava orquestrando as minhas máquinas dentro da Amazon, subindo e descendo máquina. Quando ficava caro, ela derrubava a máquina e entregava. Então montei um cluster assim, eu tinha um robô para fazer isso, para poder fazer essa orquestração, né? E, cara, eu tinha, assim, quando subiu o máximo que bateu 500 megahash. Isso foi só nos primeiros dias, depois ficou impossível, não dava mais para competir. A galera, o próprio Rossello nos primeiros dias do Ether, ele ficou montando máquina com uma porrada de placa com placa-mãe, tentando ver quais placas-mãe comportavam mais placas de vídeo, otimizando lá para poder socar um monte de placa de vídeo na mesma placa-mãe lá e ver qual a velocidade, o que performava, o que queimava mais rápido. Quando valia 50 BRL o ETH, eu acho que antes valia menos ainda, né? Valia menos ainda. Isso aí foi no... talvez 50 BRL... talvez 2015 já era 50 BRL. Eu tô falando de antes aqui da época do airdrop, né? Que era os do airdrop. Então, assim, é muito difícil falar, bater o martelo. Eu acredito que tenha agravado, sim, pelo número de pessoas que ficaram em casa e começaram a montar seus computadores mais legais para poder jogar. Mas não compara. Não compara. A NVIDIA tá com escassez de placa já de antes, assim, desde 2015. E aí foi o Ethereum. Aí foi o Ethereum mesmo. Então tá aqui, como comparativo, vamos tirar a Ether. Vamos voltar para Bitcoin Cash, BSV. E aqui entrou... Bom, mesmo com LTC, eu tenho que tirar o Bitcoin da conta. Se eu deixar o Bitcoin aqui, as outras desaparecem, né? Ó, Litecoin. Mesmo a Litecoin, que minera com ASIC específica, é menor, só que é uma outra ASIC, né? Então, ó, a Litecoin é terahash. Ó, não chega a 500 terahash. Não, tá em 500. Tá em 516 terahash neste momento. 516 terahash nesse momento. Mas mesmo a Litecoin pode ser considerada bastante porque ela minera outro algoritmo. É outro algoritmo. Para esse algoritmo, 500 terahash é considerado alto. Assim como um petahash é considerado alto para o Ethereum. Mas, no caso do BSV, Bitcoin Cash e... Cadê? BSV que não chega a 1... Eita, sai, mano. Ó, Bitcoin Cash que não chega a 1 exahash. Ó, tá na casa de petahash, 417 petahash Bitcoin SV. É baixo. Para esse algoritmo, é baixo. Ethereum Classic. Ethereum Classic compara com Ethereum, tá? Ethereum Classic até dá para comparar com Ethereum. Tem umas diferenças lá, mas dá para atualizar. Deixa eu ver se tem ETC aqui na lista. ETC e ETH. ETH fica. Mas sai Bitcoin, sai LTC. Ó, ETC é muito mais baixo. ETC é muito mais baixo. Mas aqui tem uma coisa interessante. Ó, ETC está na casa de 24 terahash. Enquanto o Ether está na casa de 1 petahash. Mas tem uma coisa interessante aqui. No Ethereum Classic, foi ligado uma funcionalidade que ele faz um checkpoint. O Ethereum não tem esse negócio de checkpoint. Por causa do baixo hash rate, o Ethereum Classic sofreu uns ataques de maioria da rede no ano passado. Sofreu mesmo, né? E a galera fez um reorg lá gigante, teve gasto duplo, deu uma desgraceira lá no Ethereum Classic. Aí, a galera fez o seguinte, porque a galera deu esse ataque alugando o hash rate também, né?
Aí o pessoal fez o seguinte, os devs entraram em consenso, lá conversaram e tal, teve diversas conversas, teve conversa com a galera da jQuery, teve conversa com a galera da Cardano. Aí o Charles liberou alguns devs da Cardano para trabalhar numa solução para o Ethereum Classic, que era uma espécie de checkpoint. Aí esse checkpoint faz o seguinte, de tempos em tempos, o Ethereum Classic, ele pega o bloco do Ethereum Classic e faz um checkpoint em outro, em um ou mais blockchains. Então o que acontece com o reorg? Se aconteceu o reorg porque você dominou o hash rate, você vai conseguir fazer só de muitos poucos blocos. Muitos poucos blocos. E aí eles implementaram uma outra funcionalidade que para você poder fazer um ataque de gasto duplo no Ethereum Classic demandaria muito mais dinheiro. Então isso aí ficou muito interessante para o Ethereum Classic, porque muito embora ele tenha um hash rate mais baixo, foram inseridas funcionalidades de segurança no consenso do Ethereum Classic que tornaram o ataque muito mais caro. Isso foi amplamente discutido nas comunidades do Ethereum Classic, né? E foi muito legal eles terem implementado, porque nunca mais aconteceu. Porque fica muito caro. O cara tem que gastar muitos milhões de dólares por hora para conseguir fazer um ataque no Ethereum Classic, que antes gastava dezenas de milhares, passou para milhões. E a galera não tá mais fazendo esse tipo de ataque, justamente por causa do custo. Então, se você estiver planejando aí o desenvolvimento de um blockchain do zero, presta atenção nesse tipo de coisa, porque você pode sim implementar recursos no consenso do seu blockchain, que mesmo que ele tenha um hash rate baixo, você vai tornar o custo do ataque muito alto. Vale a pena dar uma olhada. O Manuel Belém, hash rate soma o número de hash das placas de todos os mineradores. Sim, é a soma de todo o hash rate disponível na rede, atuando ao mesmo tempo na proteção da rede. Será que minerar ETC vale a pena em questão do preço? Bitburger, eu não sei te dizer. Sinceramente, não sei te dizer. Eu não tenho a mínima ideia como que está hoje a taxa de retorno pela mineração do Ethereum Classic. Não sei te dizer. E o Ethereum Classic estava passando, eu não lembro se foi aprovado ou não, mas estava em pauta uma discussão da troca do algoritmo de mineração para que possibilitasse a criação de ASICs para o Ethereum Classic. Tá? Eles estão nessa discussão. Então, eu não sei. Eu sei que tem uma galera... Obviamente, tem gente minerando. E se estão minerando, é porque está dando algum lucro. Certo? Eu acho que é assim. Se tem gente... Se não valesse a pena, zero, não tivesse previsão de valer a pena, não tivesse... Eu acho que a galera não estava nem minerando. Eu acho que não estava nem minerando. Não tinha. Estava menor ainda. Né? Mas pelo fato de ter gente minerando, é porque alguém está fazendo dinheiro com isso. Porque senão o cara apontava a sua mineração para outro lugar. Porque tem outras moedas aí que você vai ver, tem um poder de mineração muito menor. Ou estão minerando esperando valorização? Ah, eu não sei dizer, Kiko. Pode ser também. Pode ser. O que acontece? O Ethereum Classic vai continuar com a mineração Proof of Work. Não vai passar para Proof of Stake. Né? Eles estão, de fato, esperando que assim que o Ethereum deixar órfão, os mineradores ficarem órfãos do Ethereum, eles possam absorver essa mineração diretamente. Isso é um fato. Então pode ser que muita gente ainda esteja esperando, esteja minerando, esteja trabalhando no Ethereum Classic, esperando aí essa migração. Dá. Ainda dá. Tá? Ah, o André Julião perguntou, no POS, como faz investimento? Se o cash acabar da comunidade ou da fundação, como faz?
que o cash acabar... Não, vai. Eu acho que no POS, os caras, quem tem dinheiro, vai lá, compra o token, trava o token no smart contract e você tá lá fazendo validação, né? Acabar o dinheiro... Eu não entendi esse ponto, André Julião. Não consigo entender. Como se o cash acabar da comunidade ou da fundação? Não acaba. Como que acabaria o cash da comunidade ou da fundação? Eu não vejo acabando. É, talvez. Então, o Bitburger colocou ali, ó. A migração pro ETC pode ser que aconteça, pode ser que não aconteça. A gente não tem como saber. Não dá pra saber. Pode ser que o preço decole. Pode ser que não. É uma aposta, né? Não dá, realmente não dá. Eu não saberia bater o martelo nisso aí, se vai ou não vai. O que eu sei que é uma rede segura o suficiente para poder fazer os registros do Original MAI, barato o suficiente para a empresa poder ter algum tipo de lucro, mesmo que a utilização seja baixa, não preciso de uma utilização gigante. Então, para a gente vale a pena, né? Como utilização. Agora, a mineração em si, eu realmente não tenho ideia. Né? O Túlio fala, pode ser que nem saia, né? A troca da mineração do Ethereum, Proof of Stake, Proof of Work para Proof of Stake. Eu acho que vai sair, Túlio. Eu acho que vai sair. Dia 8, agora lembrando, dia 8 de junho, dia 7, amanhã, dia 8 de junho, acontece o merge na Ropsten, na testnet do Ethereum. Na principal testnet do Ethereum. Então, numa das principais. Então, a gente vai ver o que vai acontecer efetivamente amanhã. Amanhã a gente vai ter um termômetro muito bom de como que vai ser essa migração do merge aí. No Ethereum, né? Elton, na mineração, o maior custo é quando você paga pelo quilowatt-hora. Dá pôr no papel e ver se compensa. Exatamente, Elton. Precisa ver no seu equipamento quanto hash rate você consegue gerar, quanto paga no quilowatt-hora, né? E aí precisa pôr no papel. Tem um monte de calculador online aí que ajuda a fazer esse cálculo. Você coloca quanto hash rate você gera efetivamente, né? Quanto você paga na energia, qual algoritmo, aí coloca tudo isso aí. E aí vai ver quanto, se tá pagando a conta ou se não tá pagando a conta. Né? O Túlio falou, abre a aposta, até o fim do ano, vou dar all-in bloquitos que não sai. All-in de bloquitos, olha lá. Então, eu acho, cara, vamos esperar amanhã? Se sair na Ropsten, tem uma chance muito grande de em agosto virar a chave no Ethereum. Ó, o Fabilians mandou o link aí, what to mine. Aí você fala aqui, qual sua placa? Qual sua placa de vídeo? Ah, eu tenho uma... Pô, minha plaquinha de vídeo nem tem aqui, né? Eu tenho uma 3050. É uma 1050. 1660. 1080. Vamos pegar, sei lá, a galera tá usando bastante 3070, né? 3070. ETH Hash... Aí coloque, vai fazer aí 120 MHz por segundo, consome 400 watts de energia, em média aí, né? Aí ele vai trazer as moedas aí. Aí falou, Ethereum Classic. Dificuldade, com a dificuldade atual. Diz aqui que tá dando, pô, tá profitável, ó. Caraca! Tá certo esse site aí, mano? 71%. Mano. RTX 3070, 120, nem a pau. Eu não sei, eu não vou saber dizer. Eu não tenho esses comparativos. Eu não sei o que a máquina tá gerando real mesmo. Só quem tem a mineradora, que vai bater aí e falar, porra, mano, isso aí tava, tá, é isso. Ah, ou então não, cara, nem a pau, 200 MHz por segundo aqui. Eu não sei, eu não tenho. Eu não tenho mineradora, não tenho ideia.
Pra falar a real, olha, eu tenho uma experiência, eu sei que está minerando. Ah, tinha uma 4080 aqui. Ah, entendi. Putz, tinha aqui, é duas 480, uma 3070. Pô, era isso. Tinha aqui, ó, tava marcada essa 480 aqui, ó. RX 480. Tinha duas dela no cálculo, não. 3070 Ti. Gera 80 MHz por segundo. Tá mais plausível aí pra vocês? Tá mais plausível? Ó, a RTX 2060. O Elber falou que a 3090 Ti tá batendo 132 MHz. Vamos por ela? Não tem Ti aqui. Em só 3090. Batendo 119. Tem a TI na lista? Não tem. Não tô vendo a TI na lista. Tá mais real. Vamos deixar essa, tá mais baixo? Vamos deixar essa. 3090, tá? 119. Vamos ver o que aconteceu aqui. Cara, Ethereum Classic tá dando 71% ainda aqui, ó, de profitability. Tá levando em consideração essa placa de calculate. Com exchanges, custo de 0.1 kW. Então, aqui é que tem o kWh, né? Consumo da placa aqui, ó. É isso aqui, ó. Quanto que tá gastando de energia? 10 centavos? Vamos pôr o 12 centavos que a galera usa aí pra calcular? BR é 0.20? 0.2? Vamos pôr BR, então? Caraca, mano. 20 centavos. Vamos pôr 1.3090. 20 centavos o quilowatt-hora. Dá 20 centavos de dólar. 1 real por quilowatt-hora, tá? Então, 20 centavos de dólar. O quilowatt-hora tá dentro, né? 1 realzinho aí. Vamos ver o que aconteceu. Ether. Não é possível, cara. Tá dando Ether, tá legal desse jeito minerar Ether? Tá dando 100% de lucro em 3 dias? É isso? Real isso na Binance? A troca na Binance, tirando taxa da... No Bitburger, aqui em casa é de graça. É um dólar por dia? Não entendi, Túlio. Tá em dólar, tá em dólar. 20 centavos de dólar o quilowatt-hora. É isso que tá aqui. Né? Ah, tem aí, ó. Os caras tá... Parece que, ó. Minerar NiceHash, minerar Ergo. Minerar... Ethereum Classic continua na casa de 71% aqui. De profitability. Vendendo na Binance. O Bitburger tá lá, continua. Custo zero. A gente já entendeu o que tu tá fazendo, gato. Ô, SecBRL, taxa o Bitburger aí, ó. Né? Então, não. Pro Ethereum vai aumentar infinito. Pro Ethereum vai aumentar infinito. Tem outras moedas que dão mais. Então, ó. Quem dá mais aqui? Qual que não vale a pena? Que não tem lucro nenhum. GoByte, Trezor Coin, 01 Coin. Porra, mano. Doou. Mas parece que aqui tá mais bam aqui. O Ether parece que tá mais interessante do que Ethereum Classic, né? De acordo com isso aqui. Eu não sei, ó, BR 2.04. Não, BR é o quê? Não é BR, não. Isso aqui não é. Block reward, né? Block time, 14 segundos. Recompensa de bloco, 2.04 Ether por bloco. O último bloco foi tal. Nível de dificuldade. Estimated rewards em 24 horas. 0.0014 Ether. Em 24 horas. Né? Assim, parece que aqui tá interessante, né?
É, mas eu não, cara, eu vou falar, ó, tô fazendo a conta com vocês aqui, pegando as informações que vocês estão passando no chat. Mas eu mesmo, eu não minero, não tenho experiência, eu tenho que pegar feedback de quem tá minerando e tá falando, cara, ó, é isso mesmo que bate, tá batendo 119 megahash por segundo, tá batendo, e é isso aí que consome, é o custo de energia, é isso aqui, e aí vai, né, e aí vai. E aí, é o seguinte, tem que levar em consideração aqui uma coisa que é importante. Quanto custa a 3090? Uma 3090. Você tem que colocar isso no cálculo total, para você poder fazer o cálculo do ROI. Porque isso é só a placa. É só a placa. O Túlio até colocou. Você tem que pensar em ventilação. Você tem que pensar que a fonte vai queimar. Quanto custa a reposição da fonte? Isso aí não tem nessa calculadora. Não tem nessa calculadora. Então é, quanto você vai gastar com refrigeração, ventilação, adaptação da rede elétrica, compra da placa, ela tem que se pagar. Quanto que vai custar a fonte? Fonte boa é cara e fonte queima. Todo mundo que minera fala que fonte queima, né? Como que você vai fazer aí? Tudo tem que entrar, porque por mais que esteja parecendo, nossa, vou minerar o Ether, tá dando 100% aqui porque é bonitão, mas tem um custo que ele vai se pagar aí em torno de um ano a 18 meses, no final das contas, né? Aí, meu amigo. Olha lá, Cypherpunk, eu acho que o Túlio tem uma ASIC de mineração de Bitcoin. Qualquer coisa, troca uma figurinha com o Túlio, que o Túlio tem alguns números aí de ASIC. Né? Vazou ali atrás? Ah, é que a Miriam passou, foi pegar água. A Miriam foi minerar. Não, Túlio, nem sei o que é isso, Ed. Não tenho. Foi hackeado, né? Foi roubado, Túlio. Não entregou. Foi hackeado, foi roubado nos Correios. O Correio nem entregou. Mas você acha, ó. O Helton falou que no Canadá, ele tá gerando coisa de 0.0012 Ether na casa de 100 megahashes por segundo. Tá bom, né? Aí a energia elétrica é mais em conta aí no Canadá, não é, Helton? Quanto que você tá pagando por hora de energia elétrica aí? Se é menos de 12 centavos aí, aí está no céu, né? Ah, é, foi. Exposto do Túlio. Não, eu perguntei, eu não sabia se o Túlio tinha ainda a máquina, né? Mas ele foi roubado ontem. Foi roubado. Ah, então assim, façam suas contas. Tem que pôr aí o custo da implementação de tudo. Porque não é só chegar e ligar na tomada. Se ligar e pôr na tomada, você vai queimar a rede elétrica da sua casa. Cara, aí você não vai ter... aí você se lascou. Ele falou, eu não pago. A empresa que paga, mas o custo... Em Toronto é na casa de 10 centavos de dólares canadenses por quilowatt-hora. Tá barato, hein? Ah, então tá bom aí. No Canadá tá interessante. No Canadá tá bem interessante. Bom, vamos voltar aqui pra live. Nos Emirados, 6 centavos de dólar por quilowatt-hora. Minha nossa, cara. É queimando petróleo a rodo, né? Os caras... Ah, tem tanto petróleo. Aí queima petróleo mesmo para gerar energia. Queima petróleo. Né? Põe fogo nos petróleos. Não tem o que fazer com tanto petróleo? Queima petróleo lá. Ó, o Kiko tá minerando pela NiceHash com uma 3070, com LHR desbloqueado. Tá dando líquido, 3.800 satoshis por dia. Bruto, 4.300. Interessante, hein?
É, 10 dólares canadense, 10 centavos de dólar canadense por dia, se converter para dólar americano fica mais barato. É legal. Ah, olha lá, 8 meses de frio, economiza na climatização lá no Canadá, lá em Toronto. É jogo. É jogaço. Jogaço. Ó, aqui, agora, a gente tá pagando 21 centavos de euro por quilowatt-hora. Tipo, nem querendo minerar aqui, né? Nem querendo. Não compensa minerar ETH direto e no fim do mês passar para BTC, não? É, cada um faz suas apostas, né? Cada um faz suas apostas. Tem cara no norte dos Estados Unidos que minera usando diesel. Porra, mano. Isso tá queimando petróleo, literalmente, né, Bitburg? Os caras vão lá e queimam petróleo. Porra, cara. Né? Bom, vamos lá falar o que acontece só rapidinho com as moedas que são confiscadas nas investigações criminais dos Estados Unidos. Muita gente não sabe o que acontece com a moeda oficialmente, né? Nos Estados Unidos, olha só que interessante. Na lei americana, as moedas, o que é confiscado nos Estados Unidos é dividido entre o Departamento da Justiça e o Departamento do Tesouro, né? E ela também pode ser utilizada, e ser distribuída para outras agências. Lá nos Estados Unidos, de acordo com o Proceeds of Crime Act de 2002, olha a divisão aqui, ó. Quem trabalhou na investigação ficou com 50%, os outros 50% é dividido entre polícia, os serviços aí da corte, né? O cara que processa, como que é o nome do cara que processa? Pô, tem a defesa, tem a acusação, né? E as cortes. Então você 50% é com quem fez a investigação. E os outros 50% são divididos aí entre a polícia e as cortes. Interessante, né? Eu não sabia que tinha essa divisão assim. Então, mesmo no caso aí de criptomoedas procedentes de crime, uma vez que elas são confiscadas, elas são divididas aí com quem fez a investigação e conseguiu confiscar, e o restante aí, 50% divide entre polícia, cortes, etc. E aí, pode também haver um acordo para devolução. Pode haver. Não significa que é obrigatório. Então, quem achar, a polícia conseguiu confiscar os fundos que tinham sido do roubo que aconteceu não sei aonde. Não é obrigatório o governo ou a polícia americana devolver. O que é feito é que pode ser feito um acordo para devolução. Mas se a polícia não quiser devolver o que é confiscado, pode ficar para eles. Isso eu não sabia. Eu não sabia. Falar assim, ah, eu fui roubado. A polícia foi lá e conseguiu pegar de volta. Ah, estou feliz porque eu vou ter de volta então. Na. Não é bem assim. Não é bem assim. Interessante, né? Ó, o Renato M41 trouxe lá. Falou que vai ter um evento no próximo domingo, 12 de junho, das 21 às 22 horas. Lá da galera do Discord do Bitcoin, né? A gente tinha o Nomad, ele tava sempre aqui na live. O Nomad deu até uma desaparecida. Mas ele é um dos moderadores lá do Bitcoin Discord, né? The Bitcoin Discord. E falou que a galera lá vai fazer um encontro de full nodes. Então vai ensinar a instalar Umbrel, Citadel, os nodes mais populares e tal. Então, ó, tá aí o Roubado é aviso. roubado, quem perdeu é relaxado. Roubado é roubado, quem perder é relaxado. É, pra polícia principalmente, né? E ela pode ficar com as criptomoedas. É no BR? E no BR, pra onde vai as criptos? Não tenho essa informação, Takushi. Não tenho essa informação. Tá? A gente tem informação de que nos Estados Unidos, algumas vezes que eles conseguiram confiscar, eles se leiloaram. Leiloaram. Né? Leiloaram. Como conseguem confiscar sem ter as chaves privadas? Então, RJ, eles podem conseguir, através dos meios da polícia, de que o criminoso entregue a criptomoeda altruisticamente, fala assim, não, eu entrego. Ou,
Porque a gente já viu aqui diversas vezes que o governo, a polícia conseguiu confiscar, mas não, eles nunca deixaram claro qual a forma como eles conseguiram a cripto. Então a gente conseguiu inferir algumas coisas. Uma delas, se a pessoa estava guardando a criptomoeda, por exemplo, o cara que roubou num nó lá na Amazon, e eles descobriram que era na Amazon, o FBI chega na Amazon e fala, olha, eu sou o FBI, tem um nó, tem um IP aí, eu quero que você congele, faça uma imagem e me entregue este nó. Aí os caras entram e pegam a criptomoeda, né, que tá lá no nó. Então essa é uma forma. Então se tá rodando o nó na nuvem, os caras podem ir lá e confiscar, porque eles entram em contato com a empresa. Lembrando, Google, Amazon, IBM, Microsoft, todas elas vão ter as empresas nos Estados Unidos. E aí os caras vão chegar e falar, olha, estou confiscando, me entrega aí. E eles vão entregar a sua máquina funcionando para a posse do governo e você vai achar que está tudo bem. Na verdade, o FBI está dentro da sua máquina. Tá? Então essa é uma maneira, né? Outra maneira é você ser persuadido. E a gente sabe que a polícia tem meios, eles são bastante dóceis muitas vezes e vão te pedir educadamente que você entregue, né? E aí você vai falar não. Aí eles vão pedir de novo. Aí eles vão te dar flores. E aí você vai entregar quando eles te derem flores, né? Eu não sei com qual força que eles vão te entregar essas flores, mas pode ser que, né, você seja persuadido. Eles vão achar uma maneira de te convencer, no final das contas, né? Com flores. Vão conseguir. Eu tenho certeza que vão conseguir. E aí você entrega. Então tem essas maneiras aí. Mas acontece, eu tenho certeza que acontece aí, né, de máquinas serem sequestradas dentro das clouds. A outra é a recuperação através de exchanges. Né? A gente já viu casos também onde a própria Binance colaborou com a polícia, identificou, inclusive no caso dos X-Infinity, conseguiu identificar e parar. E aí, quando passa por dentro da exchange, e muita gente usa exchange, né? Quando passa pela exchange, os caras vão lá e conseguem bloquear também, de acordo com a exchange. A exchange vai bloquear a transferência e vai entregar para a polícia. Né? Tuco, eles vão pedir super educadamente. Você não tem como negar com a educação da polícia, né? É flor de chumbo, né? Flor de cacto. Vão bater com rosas, né? Vão te entregar rosas, né? Flor lá da exchange da Indonésia, né? Pois é. Uma pessoa contou que ameaçaram ele enviar pra Guantánamo. Não é que ameaça enviar pra Guantánamo. Convida a conhecer a hospitalidade de um hotel que, por acaso, eles mantêm lá em Guantánamo. É, mantém um hotel lá que fala, cara, você quer fazer uma visita? Tem um spa em Guantánamo. A gente convida aqui a visitar o nosso spa. Você ganhou aí uma visita, uma hospedagem no spa e por tempo indeterminado em Guantánamo, nesse spa que eles mantêm lá ativo, né? E aí, cara, numa dessa, né, o hotel que eles são insistentes pra você ficar e continuar consumindo, né? Se tiver tapioca no... É que vai ter tapioca. Vai, Renato. Vai ter tapioca. Vai ter tapioca. Os caras vão te dar tapioca. Até se entregar a chave privada, tu vai levar... vai levar muito tapioca, né? Vai levar muito tapioca. Vai levar. Giovanni, obrigado pelos 11 meses. Valeu pelos 11 meses. Tamo junto, né? Alma, tá por aí, Alma. Bem-vinda. Obrigado pelos 10 meses. Tamo junto. Brigadão. Valeu, Alma. Valeu pela visita. NatM41 também mandou os 12 meses aí. Obrigado pelos 12 meses. Tamo junto. Valeu pela força aí, galera. Tanto tempo. A gente sente falta, viu, Alma? Você abandona a gente?
A gente sente falta. A gente sente falta. Fica indo lá no concorrente, lá, eu tô ligado. Fica lá se bandeando lá pelo concorrente. Ele deve dar mais coisas que a gente dá aqui, né? Deve ter oferecido cookie, deve ter oferecido pizza. Tô ligado. Mas tudo bem. Tudo bem. A gente não guarda mágoa, não. Guarda sim, mas não guarda, não. Mas guarda sim, tá? E vai ter volta. Veio aqui, ganhou a hardware wallet aqui da live. Foi lá e desapareceu. Falou, ah, já consegui o que eu queria deles. Tô fora. E vazou. Agora tá guardado aqui no coração. Tá guardado. Eu não sei direito quem é, mas diz que tem, né? O pessoal sempre acha. Né? Bom, indo aqui pros finalmente. Indo pros finalmente, eu vou pular uma partezinha da live, mas eu vou trazer de volta amanhã, que era sobre o Bitcoin, dos inícios dos Bitcoins. E do Elon Musk. Ah, antes de finalizar e falar de Illuvium. Carta oficial do senhor Musk. É, o QR Code ficou na frente, né? Eu vou colocar o QR Code já. Vou colocar o QR Code aí, mas tá aí. Carta oficial enviada através da SEC para o Twitter do senhor Elon Musk. O que essa carta diz? Esta carta diz o seguinte: como o senhor Twitter não foi capaz de mostrar, listar quantos bots a plataforma tem, e eles foram evasivos na comunicação, tirei o QR Code, tá? Vou pôr o QR Code já de novo, senão não dá para ler a notícia aqui. E que estão resistindo a fornecer as informações que são de direito do cara que está comprando o Twitter, eles estão dizendo que é uma quebra de acordo. E por causa da quebra de acordo, o patrono não vai mais comprar o Twitter. Tá aí, carta oficial na SEC. Quem quiser achar essa carta na SEC, QR Code está na tela, gigante, lindo aí para você acessar. Então, o patrono, oficialmente, notifica o Twitter que não tem mais compra. Tá? Ele está exercendo o seu direito de terminar o acordo de compra, porque o Twitter não se nega, não é nem que não foi capaz, mas se nega, de acordo com a carta, se nega a fornecer as informações que lhe são devidas e que isso e são informações que estariam dentro do acordo, hein? E que a empresa não está cumprindo com as obrigações. E aí, quando ele coloca aqui, a empresa não está cumprindo com as suas obrigações dentro do acordo, então o acordo está desfeito. Olhe você mesmo, olhe você aí, né? Acabou a festa do Twitter. Acabou a festa do Twitter. Será que ele vai continuar com a onda como a nova rede social? O senhor Elon Musk não costuma dar ponto sem nó, né? Vamos combinar que ele não dá ponto sem nó. Eu acho, cara... Existem diversas coisas aqui, né? O Twitter, as ações do Twitter caíram consideravelmente nos últimos tempos, inclusive depois da oferta. Caiu muito. Não era, o Elon Musk ia perder muito dinheiro com essa compra. O senhor Elon Musk não dá ponto sem nó. Tinha uma parada aí de que o Elon Musk, se ele só desistisse do acordo, ele tinha que pagar mais de um bi. Né? Tinha que pagar mais de um bi aí. Por ele quebrar o lado dele do acordo. Mas parece que
Ele achou um meio, achou um caminho aí. Achou uma forma de não perder tanto dinheiro. Então, tá aí oficialmente cartinha do senhor, do patrono, para o Twitter. O patrono não será mais dono do Twitter. O que será que vem por aí, gente? O que será que vem por aí? Vem nova rede social? Soltaram no chat aí que ele tá junto com o Trump. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu tenho até medo. Tenho até medo, né? Porque o conceito de liberdade de expressão desses caras é um pouco enviesado, né? Será que essa história se encerra? Ou será que esse é só o começo de uma novela? Eu acho que é o começo de uma novela. Né? Eu acho que é o começo de uma novela. Tem multa? Tem que pagar multa, mas Haas, de acordo com a carta, ele diz que é uma quebra de contrato por parte do Twitter. É o que ele pôs na carta. Né? É o que ele pôs na carta. É uma quebra de contrato por parte do Twitter. Se comprovar que é uma quebra de contrato por parte do Twitter, eu não sei se ele tem que pagar multa. Né? Era muito óbvio que o Twitter tem muito mais bot. Eu também acho que era muito óbvio. Né? É muito óbvio. O Twitter é comandado pelos bots, né? Meu Deus. E agora com essa onda aí? Vai ser a festa dos bots, né, cara? Os bots estão dando risada. É Ricardo, Marcelo, Sabrina, Daniele Morales. Cara, o Twitter vai ficar descontrolado com quantidade de bots. É, a gente fala em bilhão todo dia, esquece que bilhão é muita coisa, né? Porra, mano, é verdade. Bilhão é muita coisa. É, o Twitter tinha que mudar de nome, né? Pra Botwitter. Pra Botwitter. Então tá aí a notícia. Tá aí a notícia. E só pra finalizar, o Illuvion. Illuvion é um metaverso. Metaverso, é um metaverso, né? De um joguinho aí que é muito parecido com um jogo do League of Legends que chama... Como? Produção. O nome do joguinho lá que você joga lá? TFT. Eu sempre esqueço o nome. TFT, lá do League of Legends. Que tá tocando a música do TFT nesse momento. Tá aí, ó. Teamfight Tactics. Táticas da luta do time. do TFT, TFT, TFT. Tá tocando a música aí. Tá em cima, ó. Se olhar, ela tá lá em cima a referência. Né? É o jogo, ele tá em modo privado beta. É, eu me inscrevi há um tempão atrás, mas os caras não me aprovaram pra participar do beta. Eu tô tentando. Tô tentando. O token aí já foi pampado pra caramba. Os caras levantaram 72 milhões de dólares com as vendas de 20 mil plots que aconteceram no final de semana, se eu pouco me engano. Dia 2 de junho. Dia 2 de junho foi quando as vendas dos plots começaram, né? E os caras dizem que é todo um ecossistema aí. Então, esse Illuvion é um dos mais promissores jogos aí do mundo do Ethereum. Mas parece que pouca gente viu ele ainda, né, acontecendo. A gente viu muito vídeo. Levantaram mais que Pinto? Não, eu acho que Pinto levantou mais, né? Eles levantaram menos. Não tá com tanta força assim. Né? É, Pinto levantou mais. Levantou quase o dobro, né? Pois é. Dilúvio. Dilúvio eu não sei. Eu não sei quanto que tá o preço de Dilúvio. Não acompanho. Mas eu acho que eu vi os vídeos, achei interessante. Me inscrevi lá pro beta fechado dos caras. Não me aprovaram ainda. Nem sei se vão aprovar, né? Mas tá aí. Vamos ver o que acontece. Vamos ver o que acontece. Né? Será que o preço da Sylvie caiu, aumentou? Vamos ver aqui. É que a gente vai ver Elrond, né? Vai ver Elrond. Vamos ver Sylvie 2. Bom, esse aqui é o que foi... Que quebrou, né? Dá um centavo lá. Esse aqui é o que... É o do... Esse aqui é o do fim.
Esse aqui não é o preço do Illuvium, real. Eu tava mais de $200 esse aqui. Esse aqui é o do, de quando teve a quebra, se eu pouco me engano, né? É, eu sei que eles lançaram, fizeram lá o token Silvio 2. Mas o Silvio 2, aparentemente, o token do Silvio, não tá aqui listado. Sei lá qual é que é esse token aí. Não tá aqui. Vamos voltar pra Elrond. EGLD, que é esse aqui que a gente vai abrir daqui a pouco as apostas. É o token do Silva, né? Token do Silvio. Tá? Mas então, tá aí pra quem curte joguinhos metaversos. Os caras fizeram uma venda e 72 milhões, eu acho que é bastante. Considero bastante. Mas começaram as vendas aí com 2 Ether por plot. Cara, é alto, mano. 2 Ether por plot, eu acho que é alto, né? Até, ó, graças ao Luciano Rocha. Olha só que interessante, ó, eu vou compartilhar com vocês, Senhor Luciano Rocha, redator do Criptofácil, que estava no chat, não sei se está no chat ainda, mas estava aí até agora há pouco, ele tinha recebido uma proposta aí, né, que o nome dele tinha sido citado milhões de vezes aí em papers acadêmicos. E aí, comigo também aconteceu com a mesma plataforma, né? Eu não assinei, porque eu normalmente faço a pesquisa pelo meu nome no scholar.google.com. Então aqui esse scholar.google.com, ele lista papers acadêmicos, né? Então você lista por qualquer coisa no paper lá. E aí, eu fiz uma pesquisinha aqui pelo meu nome. Aqui, né? Quando eu pesquisei aqui pelo meu nome, apareceu um monte de vezes aí. Apareceu aí o... É pedindo pra ser enganado, né? É, porque aí você assina a plataforma e aí eles mostram seu, em que papers que tá o seu nome, né? É, cara, é muito zoado lá a plataforma. Eu prefiro usar o Scholar aqui. No Scholar você faz uma pesquisa pelo seu nome, coloquei lá entre aspas, tal. E aí, deixa eu ver aqui. Ó, administração de servidores via dispositivos móveis. Beleza. Nesse paper aqui, que tá com esse nome, na verdade, tá com esse nome, ele tem mais coisas escondidas lá dentro. Deixa eu ver se é esse paper mesmo, se eu não tô enganado. É esse aqui, ó. Do 10º Congresso de Iniciação Científica. Eu achei aí da Unisa. O 10º Congresso de Iniciação Científica da Unisa, onde, por acaso, eu estava dando aula em 2007. Eu estava dando aula nessa época. E aí, pesquisando pelo meu nome aqui no documento lá do Congresso, cara, eu achei diversos projetos dos meus alunos, né? Ó, do Breno, putz, o Breno, inclusive, foi um aluno que eu formei, o pai dele me formou no colégio, e eu formei o Breno no colégio e na faculdade, o filho do meu professor, né, esse cara foi meu professor no colégio, ele me formou no colégio, e eu formei o filho dele, tanto no colégio, quanto na faculdade. Tem um longo prazo aí de vida. Antes disso, Ren Prado. Olá, senhor Edilson, tudo bem? Olá, senhor Ren. Te conheci na BitConf 2017 em São Paulo. Ô, meu caro, faz tempo, hein? Tu é cringe. Tenho duas perguntas para ti. O que você acha que falta para o mercado parar de tratar o Bitcoin como um ativo de negociação de preço e passar a usar ele pelo seu real propósito? Transações financeiras, né? Pagamentos e tal. Imagino que seja isso. E segundo, o que você acha da Lightning Network? Ren, imagino que seja Henrique. Ah, agora, para mim, você é o Henrique Prado. Henrique, o que falta para o mercado passar a utilizar o Bitcoin como... parar de especular em cima do Bitcoin é que mais locais passem a utilizar o Bitcoin como meio de pagamento. Porque ele foi criado. Eu pude utilizar o Bitcoin como meio de pagamento em 2016 e 2017. Inclusive, já comentei aqui no chat, eu fiz viagens internacionais só com Bitcoin, sem usar dinheiro, só Bitcoin, sem usar dinheiro ruim, só usando Bitcoin. Então, dava. Foi um momento muito bacana.
É, os FIIs ficaram altos e tal. E aí chega a Lightning Network. A Lightning Network hoje, já conta aí com mais de dezena, acho que são uns 20, quase 20 mil nós, se não tiverem mais, né? E tá aumentando, com um valor gigantesco alocado na rede. A gente viu aqui esses dias também, na live, a quantidade, o crescimento da Lightning Network. Então, quanto mais liquidez a rede tem para promover aí os pagamentos, melhor, né? Então, assim, o que eu acho da Lightning Network? Eu acho que é uma solução muito elegante para resolver os pagamentos em pagamentos em tempo real a um FII baixíssimo no Ethereum. No Bitcoin. No Ethereum, não. Ethereum esquece. No Bitcoin. Apaga o Ethereum. Apaga, né? Então, eu acho que é um meio muito elegante de você resolver a questão dos pagamentos no Bitcoin. Adoro a Lightning Network. Inclusive, para incentivar que as pessoas usem a Lightning Network e tenham uma wallet Lightning Network, eu faço sorteio de Satoshis via Lightning Network diariamente aqui no programa, aqui no Morning Crypto. Todos os dias. Todos os dias. Hoje, por exemplo, vai sair aí mais 2.241 Satoshis para um feliz sortudo pela Lightning Network. Então, eu procuro incentivar as pessoas a baixarem wallets da Lightning Network, participarem dos sorteios, e eu faço a distribuição todos os dias aqui. E tem dias, inclusive, que os sorteios são maiores do que outros, né? Teve dia que a gente chegou a fazer aqui, acho que mais de 100 dólares em Bitcoin pela Lightning Network. Então, eu acho que a Lightning, sim, é uma solução muito elegante para o Bitcoin para resolver a questão de pagamentos. A rede está aumentando. Está aumentando a capacidade de transacionar. O Túlio falou lá que está com 4 mil Bitcoins na rede neste momento. Utiliza como meio de pagamento para mim, Ed. Eu aceito. Acredito. Tá? Já tem pelo menos três integrantes aqui do bloco. Já instalaram seus nós Lightning, né? O Túlio é um deles, o Tuco é outro, o Fabillions é outro, né? A gente sempre testa e mostra soluções que estão acontecendo na Lightning Network aqui no programa. Então, cara, eu acho que o que falta é questão de tempo. Tá? Tem muito ruído. Ah, teve campeonato, prêmio R$1.500 em Bitcoin. Fizemos um campeonato de Valorant aqui no Morning Crypto, transmitido ao vivo. O prêmio para o time ganhador aí foi R$1.500 em Bitcoin na Lightning Network, transferidos pela Lightning Network aí para os ganhadores. Tivemos aqui, teve esse dia R$1.500, né, em premiação aí. Fora outros prêmios, né? Então, assim, a gente tenta incentivar, promover a Lightning Network. O que falta é isso. São pessoas usando a Lightning Network no seu dia a dia, implementando nas suas empresas, podendo receber pagamentos através da Lightning Network. E é questão de tempo mesmo, né? Tá começando a usar e pesquisar ele. Então, Henrique, neste momento, já baixe no seu celular a wallet zbd.gg. Baixa ela aí no seu celular, porque a gente vai fazer o sorteio hoje. O sorteio de hoje, como eu tive um problema aqui eu fui mandar Bitcoin para Lightning Network mais cedo e deu erro na minha wallet. Tô com erro aqui ainda na tela, né? Então eu não consegui pôr mais Bitcoins na Lightning Network, na minha wallet da Lightning aqui, para poder fazer o sorteio. Usa a minha, sem problemas. Não, eu não tô conseguindo tirar os Bitcoins da minha wallet. Deu erro na wallet. Não consegui tirar da minha wallet do celular pra pôr na Lightning. Esse aqui é a questão. Não tá saindo da minha wallet. Não é que não tá chegando na wallet de destino, não. Está saindo da minha, né? Deu um pau na Ledger. Deu um pau na wallet da Ledger Mobile. Tá onde eu tava com o trocado aqui pra poder mandar. Deu um pau aqui. API dos caras, né? Não tava no meu Node, tá no celular. Então, eu não consegui tirar o Bitcoin daqui.
Mas beleza. Então, no sorteio de hoje, eu já avisei no comecinho da live que eu vou pedir aí para você me mandar a sua gamer tag. O ganhador vai me mandar a gamer tag. E assim que eu conseguir pôr os Bitcoin na Lightning Network, porque deu pau aqui, aí eu mando pro cara. Tá? Então, por isso já tô avisando. Quem tá na live assistindo, já baixe a wallet ZBD.gg, pedi no começo da live, tô pedindo agora, que a gente tá chegando no finalzinho da live neste momento. A gente vai ter a corrida de cavalinho, vai ter a corrida do Shitcoin Horse Racing em minutos. Aí na sequência eu faço o sorteio, tá? Então, já baixe a ZBD no seu celular, fique com a sua wallet Lightning prontinha, porque se você for sorteado, é só me passar a gamer tag. Que depois, depois, mais tarde, aí eu te mando os Bitcoin, tá? Mando lá o Satoshi. Tá avisado, tá avisado. Então, voltando aqui, voltando. Eu achei esse documento aqui lá dos meus alunos. E olha só que interessante. Isso aqui é de 2007, né? 2007. Então, por exemplo, um projeto lá de iniciação científica. Administração de servidores via dispositivos móveis. Cara, isso aqui é muito túnel do tempo, né? Administrar o servidor via dispositivo, aplicação móvel, por meio seguro e tal. Aí outro projetinho que eu orientei, esse aqui vocês vão adorar, e-commerce no novo modelo de navegação na internet utilizando Second Life. Aí eu até queria encontrar esses meus alunos, cara, eles vão estar super orgulhosos. Essa sala de aula, ela tinha um professor muito doido, que levou o Second Life para a sala de aula. Porque esse professor realmente acreditava que algo poderia mudar na navegação de internet, que ela seria dentro de um ambiente tridimensional, como o Second Life. Né? Por acaso, esse professor era eu. E eu consegui arrebanhar uns outros malucos que gostaram do jogo do Second Life, porque eu levei ele para dentro da sala de aula. E aí, eu propus um projeto de iniciação científica dentro desse tema. E a proposta, né, porque eu já tinha feito, e aí eu ajudei os alunos a construir isso. Qual que era a ideia? Construir dentro do Second Life, comprar um terreno, construir uma loja, dentro dessa loja vender algum item no mundo virtual, que pudesse ser entregado no mundo real, entregue no mundo real. Então, olha só o objetivo. Olha só, 2007. O objetivo do projeto é a criação de um sistema de comércio eletrônico, utilizando uma nova tendência de navegação tridimensional concorrente com a navegação atual da web. Na internet de hoje, existem diferentes sistemas de navegação tridimensional, que, segundo alguns especialistas, gradualmente substituirão o atual modelo de navegação web. Os especialistas, né? Os especialistas. Alô, especialistas. Pretende-se introduzir o e-commerce nesses mundos virtuais, realizando a integração entre o mundo virtual e o mundo real. Alguns pesquisadores apontam a tendência de mudança do modo como se navega na internet, que passará a utilizar modelos com os variados tipos de interatividade, amparados por melhorias na banda de tráfego de dados pela internet, é a evolução das potencialidades dos hardwares existentes, os quais tendem a apresentar um modelo de navegação mais intuitiva, como navegação tridimensional, a exemplo do que ocorre no Second Life. O resultado pretendido deste projeto é a criação de um sistema de comércio eletrônico utilizando para essa finalidade o Second Life, que é um simulador de vida real, tridimensional. Empresas serão contatadas para a representação de seus produtos no mundo virtual, onde, inicialmente, objetiva-se realizar o comércio de roupas. Também serão estudadas opções para a realização da logística de entregas quando as empresas fornecedoras dos produtos não o fizerem. Em alguns itens, o cliente poderá realizar personalizações, por exemplo, escolha da cor, tamanho e estampa, como incentivo para a realização da venda no mundo virtual. Além da entrega do produto adquirido no mundo real, o cliente também irá receber um item semelhante no mundo virtual, de modo que possa usufruir do produto também no ambiente simulado. Visionários, hein? Esse professor que
que propôs esse projeto de iniciação científica e TCC, que se tornou realidade, devia de ser um maluco, cara. Devia de ser um maluco, né? Veja só você. Venderiam uma peça de roupa, na verdade eram camisetas, né? Tinha feito camisetas estampadas dentro do Second Life. O Avatar passaria a utilizar essa camiseta ao mesmo tempo que a pessoa recebia em sua residência a camiseta comprada dentro do Second Life. Cara, olha só, 2007, fizemos. E hoje em dia, o que, que se fala? Ah, é só o Zuckerberg que descobriu agora a história do metaverso, né? É o mundo inteiro. Ah, não, é venda de terreno, constrói loja. Olha as grandes marcas de luxo aí. Ó, vamos fazer uma coisa que vai vender no mundo virtual e vai vender no mundo real também. Pois é, cara. Já tinha feito isso em 2007. Com os meus aluninhos. O projeto de iniciação científica foi apresentado lá no Congresso e virou TCC, virou o trabalho de conclusão de curso desses alunos também aqui. Tá nas interwebs aí, ó. Tá nas interwebs. Página. Cadê aqui, ó? Página 477. 477 do documento, né? Eu devia ter registrado patente. Não, não tinha que registrar patente, não. Né? Levei para a sala de aula, cara, para desenvolver junto com os alunos, porque é uma coisa que eu realmente já acreditava. E fizemos acontecer. Tem uma versão em inglês? Não tem. Não tem, não tem versão em inglês disso aqui. Esse documento aqui foi feito só... Foi feito no Congresso de Iniciação Científica lá da Unisa. E virou TCC e tal, mas só talvez o TCC deles tenha o abstract em inglês. Existe uma possibilidade, né? Mas tá aí, cara. Fiz lá orientador, esse maluco aqui, ó, orientador que levou pra sala de aula. Tem outros projetos meus aqui também de, cara, eu sempre orientava, né? Tanto que em 2007 eu fui, ganhei uma placa dos meus alunos, né? O professor homenageado, tal. Modéstia à parte, eu era um professor bacana. Olha a outra aqui, ó. Estabelecendo comunicação utilizando o protocolo SIP através de VoIP e um servidor Asterisk. Né? Cara, isso aqui também foi muito legal. Projetinho bacanoso, né? Nos anos 2000 lá. Fazendo aí comunicação através de SIP com Asterisk, colocando servidores SIP para Asterisk para funcionar com os meus alunos. Administrando conteúdo web através de CMS. Cara, mal se falava em CMS na época. Fizemos um projetinho também para mostrar como... Hoje é normal, né? Hoje fala WordPress. Pô, WordPress tá aí, né, mano? WordPress tá fácil. Na época lá, foi a criação de um CMS para os alunos poderem, na verdade, utilização, né, de CMS para poder fazer a administração das páginas web, com servidor e para lá. E mais, tem coisa aqui, ó. Outra também, da minha área, né, segurança de redes wireless e suas vulnerabilidades e custo. Como proteger redes wireless naquela época. Sempre tivemos vários problemas com redes wireless, né, e aqui... Um trabalho de conclusão de curso aqui, falando, estudando os modelos de criptografia, como utilizar com firewalls, tudo. Ed, o que você acha do WordPress? Não, nada contra, não. É o melhor que tem, né? Dentro de todos os problemas, é o menos pior, né? Eu acho que era PHP Nuke na época, assim, o que tinha mais famoso. Quando li chamada de fracionamento de tokens, achei que iria falar sobre... Eu não sei, do NIFT? Não, falei sobre um outro projeto de fracionamento de tokens que foi feito por um museu de arte lá em Antwerp, onde foi fracionada uma peça de arte, um quadro famoso, e por meio de securities. E aí a gente olhou como funcionava o smart contract dele, inclusive.
né, do smart contract para emissão de securities no fracionamento de tokens, no fracionamento de NFTs. Então foi criado o NFT e o fracionamento do NFT através de tokens. Como security totalmente regulado para funcionar em exchanges reguladas. A gente falou sobre isso mais cedo, Metaléo. A gente falou sobre isso mais cedo hoje. Tá? Porque muito provavelmente os reguladores vão achar que fracionamento de NFTs serão securities. Então, eu trouxe esse ponto porque isso está sendo discutido pelos reguladores. Mostrei quem fez esse tipo de coisa, como foi feito, e a gente foi olhar, inclusive, o modelo baseado aqui no EIP 3643, lá da T-Rex. Isso aqui já foi feito, está rodando, e foi feito por um museu, que era o Royal Museum of Fine Arts de Antwerp. Conheço o NFTFi, né? A gente já até passou pelo NFTFi aqui, né? Inclusive já teve as discussões sobre o que o NFTFi estava fazendo, se eram considerados securities ou não. A gente já bateu um papo aqui, né? Tem em alguma live perdida aí, vai achar sobre isso. Eu já tinha falado sobre secretização de obra de arte através de tokenização, né? Fracionamento de NFTs. Isso aqui é feito, é esse modelo aqui. Hoje a gente foi mais a fundo por causa da discussão que está acontecendo dentro dos reguladores. Então, as plataformas que não são reguladas, elas podem sofrer aí no futuro, se o regulador achar que é um security, porque há uma expectativa de valorização futura, por isso que está sendo fracionado o NFT, pode ser que elas sofram um revés. Pode ser que não. Mas existe uma chance, ainda mais que isso aí está virando tema recorrente nos reguladores. A gente viu aqui o regulador de Hong Kong, a gente já viu nos Estados Unidos, tanto na SEC quanto aqui mesmo na Europa, o pessoal falando disso, e eles estão de olho. Eles estão de olho, né? Por causa da forma, que não precisa de uma regulação nova para isso. Infelizmente, esse tipo de fracionamento, ela já se enquadraria nas regulações atuais, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos e muito possivelmente no Brasil também. Então existem riscos grandes aí de retroativamente elas serem enquadradas e virem a ter que pagar aí, pagar uma multa pela venda de securities não registrados. Isso pode vir a acontecer. Ainda mais que já existem padrões aqui, e os caras, esse modelo aqui desse museu, eles fizeram totalmente regulado dentro das normas, tudo, para não tomar tungada. Ah, você é fundador? Legal, não sabia não. A gente dá uma passada por lá, Metaléo. Me põe o dedo não, põe medo não. Então, não é que eu tô pondo medo. A culpa não é minha, a culpa é dos primos da SECBRL aí, que estão de sacanagem. Aí eu tenho que trazer a informação, né, do que tá acontecendo e como estão fazendo para poder... Pra poder operar de modo que não tome uma tungada dos tiozão. Então, assim, tem que ficar de olho aí. Ó, a SECBRL aí, o primo americano dela aí tá querendo taxar é tudo. Tá querendo taxar é tudo, né? SECBRL aí, fica de olho. SECBRL, ó lá. Ó lá, já apareceu. SECBRL já apareceu aí, ó. É só chamar a desgraça, que a desgraça aparece. Ela dá um oi sumido. Ela é a desgraça, SECBRL. É a desgraça, mano. É a desgraça. Não sei que pedra que eu taquei na cruz aí que ela veio encher o saco. Tá? Encher o saco, não. Veio visitar a gente, conhecer a comunidade, né? SECBRL aí. Ela, de vez em quando, ela manda uns oi sumido aí. Você acha que nem tá na live, você vai ver a desgraça tá aí, né? Pois é, né? Principalmente o primo dela, o primo americano, você tem que se preocupar, o primo brasileiro aí é mais sossegado, né? Esse primo brazuca é mais sossegado. Mas fique esperto, Metaléo, fique esperto. Só dá uma olhada direitinho no que diz a lei e tentar achar seus meios aí de se proteger, né? Pelo menos ter uma visão do que a galera tá fazendo ao redor do mundo. É bom até para você entender, né? Se
onde que o bicho pode pegar pro seu lado? Porque, assim, eu não tava fazendo nada de errado também. E, de repente, em determinado momento, eu tive que sair do país. Com empresa e tudo, sem querer ter que sair. Né? Então, eu vou te falar, a CVM pesou na minha muito forte. Muito forte. Até com ameaça velada aí de prisão e tal. E a Original Mind nunca fez nada errado. E, no nosso caso, nem se parece com security o que a gente tava fazendo. Então, tem que achar os meios e os caminhos para você trabalhar de maneira que os caras não venham te encher o saco. Porque sem ter nada a ver, os caras te enchem o saco. Imagina se acharem que tem. Tá? Se acharem que tem, aí o bicho pega. Tá? Então vamos lá, ó. Vocês já viram aqui que tinha um professor doidão lá que achou um jeito aí, né? De falar sobre... Sobre... Ah, perdi aqui. Cadê? Não. Esse e-commerce, novo modelo de navegação na internet utilizando Second Life. Legal, né? Então aqui, é só curiosidade histórica. Eu não vou dar claim pra mim de inventar nada de novo. Né? Mas, cara, eu fiz com os alunos em 2007. Eu tinha procurado já esse documento. Eu não tinha achado. Já tinha falado aqui no bloco. Eu achei dentro do meu e-mail, compartilhei aqui no meu e-mail, a agenda do TCC. Que eu compartilhei aqui na live, né? Puta, muitos meses atrás. Eu tinha achado a agenda do TCC, mas o TCC em si eu não tenho a cópia também digital. Não tenho. Mas achei aqui do Congresso. Do Congresso de Iniciação Científica. Né? Achei legal isso aqui. Né? Só para fins históricos mesmo. Poder falar, ah, vocês estão falando disso hoje? Cara, olha só. Tinha lá, tipo... Putz, 2007, né? Legal, só pra, né, já fiz muita coisa nesse meio, assim, né, assim, criação lá, desde, é DEX, é NFT em 2016, quando ninguém falava disso, antes disso, pô, é metaverso, é criar lojinha, criar skin em metaverso, também fiz, cara, fizemos, entregamos, criamos o negócio. Tudo que o pessoal tá falando hoje aí, tem aí, ó, 2007. Faz tempo. Né? As coisas vão acontecendo, de vez em quando a gente tem uma ideia do que vai acontecer no futuro, né? E tamo aí. Mas, é hora, hein? É hora. Hora da Shitcoin Horse Racing! Hora, momento mais esperado aqui da nossa corrida de cavalos, corrida de shitcoins. Lembrando, já vou até abrir aqui, ó, as apostas para a corrida de hoje. Qual shitcoin ganha a corrida? Do cavalo branco, azul, verde ou marrom? Só que quem escolhe qual shitcoin vai pilotar o cavalo não sou eu. São vocês. Vocês. Para escolher qual shitcoin, uma das top 100 do CoinMarketCap, qualquer moeda. Você vai escolher, tá? Uma das top 100 do CoinMarketCap. Ah, mas Ed, pode ter dois cavalos correndo com, sei lá, de Bitcoin. Pode ter os quatro cavalos correndo de Bitcoin, não tem problema, tá? Lembrando só que funciona assim. A criptomoeda, ela influencia na performance do cavalo. O sistema escolhe aleatoriamente aí as variações de 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias e 60 dias. Escolhe aleatoriamente e aí o seu cavalo vai correr. Cada curva aí muda e vai correr, vai mudar e vai escolhendo e vai correndo, tá? Então, não significa que quatro cavalos correndo com Bitcoin vão chegar juntos. De forma alguma, né? Aleatoriamente, à vontade divina, né? Os cavalos vão correr aí. Então, digite cavalinho no chat para você ter a oportunidade de escolher uma shitcoin, ou Bitcoin, ou uma altcoin, ou um token, ou o que for, para pilotar o seu cavalo. Vamos lá ver quem vai ser o primeiro a escolher? Tá? Então, o primeiro a escolher, que rufem os tambores,
Já tem em mente aí, pra você escrever o cavalinho, já tem em mente qual que é a sua shitcoin, hein? Doutor Balotin, é tu, meu amigo. Qual shitcoin vai pilotar o seu cavalo hoje? Cavalinho no chat, manda cavalinho no chat aí. Vai lá, Balotin, qual? Manda aí pra gente. Quem vai pilotar o teu cavalo? Se demorar muito, vou escolher outro. HNT? Então, HNT pilotará o cavalo branco do Balotin. Quem será que vai escolher o segundo cavalo? A segunda aqui, tomara, que vai pilotar o cavalo azul. Ué, o segundo. Eita, não é o Ilunes. Já foi, tudo junto. Ilunes, é tu, é Dodge. Ilunes já é rapidão, cara. Ilunes foi de Dodge. Ilunes vai de Dodge no cavalo azul. No cavalo verde, quem será que vai pilotar o cavalo verde? Vamos lá, vamos lá. Otávio Shimoda. É tu, meu amigo. Escolhe aí, qual criptomoeda vai pilotar o seu cavalo? Ape? O cavalo verde será pilotada pela Ape do Shimoda. E o cavalo marrom será pilotado por... Junis TV, meu cara. Manda pra nós. LRC. Nossa, eu não tenho nem ideia que raio de moeda é essa. LRC. Então temos lá o cavalo branco pilotado pela HNT, o cavalo azul pilotado pela Dodge, o cavalo verde pilotado pela Ape e o cavalo marrom pilotado, montado pela LRC, que eu não tenho a mínima ideia de onde que é essa moeda, tá? Se você quiser apostar seus bloquitos em qual cavalo vai ganhar a corrida, exclamação bet branco, se você acha que a HNT vai ganhar, exclamação bet azul, se você acha que a Dodge vai ganhar, exclamação bet verde, se você acha que a Ape vai ganhar, exclamação bet marrom, se você acha que LRC ganhará, tá? Não esquece de colocar a quantidade de bloquitos que você está apostando. Então, exclamação branco e a quantidade de bloquitos na frente para o sistema computar. Vou fechar assim que tiver der a primeira volta, tá? Rolou a primeira volta, eu fecho as apostas. Então, deixa eu tirar da tela aqui. Que vença o melhor cavalo, que vença a criptomoeda menos shitcoin aí. E é dada a largada, HNT sai na frente, seguida aí pela Dodge em segundo lugar, que vai passando, mas LRC vem correndo, vem na disputa aí na segunda posição, querendo passar a Dodge a todo custo. Será que passa? Parece que vai passar, e passou a Dodge aí, ó, LRC em primeiro lugar, Dodge em segundo, o cavalo branco da HNT ficou em último, Ape vindo pela terceira posição aí, como será que vai concluir, ó, fechei as apostas, apostas fechadas, primeiro lugar aí sendo puxada pela LRC, mas Dodge não tá querendo perder essa corrida. Dodge tá aí, hein? Empurra o cavalinho, mano. Empurra o cavalinho. Vai, branquinho. Vai, HNT. Tá feio demais pra HNT, cara. Mas Dodge não tá deixando quieto, ó. Dodge tá querendo encurtar a distância na HNT. Aí, será que leva? Última curva. Última volta. Última volta. HNT quebrou a pata. Quebrou a pata. Agora que resolveu correr na última volta, mano. Acho que já tá definido, hein? Dodge não pega mais. Dodge não pega mais. LRC em primeiro lugar aí. A briga foi acirrada no começo da corrida, mas a Dodge tá tentando chegar, mas já era. Não pega mais. Terceiro lugar, Ape. Quarto lugar, LRC. E temos um vencedor. HNT aí, ó. Oh, desculpa, LRC, cavalinho marrom. Vencedor da nossa Shitcoin Horse Racing do episódio 241 do Morning Crypto. Marrom bombom.
A HNT ainda chegou em terceiro, cara. Tava com a pata quebrada, deram o Red Bull pro cavalinho. Resolveu correr no final. LRC levou. Tô pagando as apostas aí, ó. Cavalinho marrom venceu a corrida. Quero refund. Quero refund. Já era, mano. Ninguém mandou aí alimentar mal o cavalinho, cara. Alimentou mal o cavalinho, é isso que dá. E aí eu já vou abrir aqui as apostas da Elrond, né? Cadê? Pra amanhã. Eu tô abrindo aqui, ó. A variação da Elrond estará positiva ou negativa no próximo programa. Pede pano, amanhã. Seu miserável. Já tá aberto aí, ó. A variação da Elrond estará positiva ou negativa no programa de amanhã. Já tá aberto, tá? Então, façam suas apostas, usem seus bloquitos. Pé de pano miserável, pois é. Pois é. Aí olha lá o pé de pano, vê só um índice lá, só uma variação lá, 7 dias, sei lá, 30 dias, que tá bonitona. Mas aí a sorte, né? A sorte leva. A sorte leva. Então estão abertas aí as apostas para Elrond, tá? Já tá aberto. E vamos para o nosso sorteio de Satoshis da live de hoje. Para fechar, para encerrar a live de hoje. É só escrever Satoshitos no chat. Escreveu Satoshitos no chat. O nosso bote esquiador, ele vai registrar e vai fazer com que você participe do sorteio. Lembrando que quem é sub tem 3 vezes mais chance de levar. Né? Tem 3 vezes mais chance de levar. Tila ML, obrigado pelo follow, viu? Tamo junto. Valeu pelo follow. Então, mais 45 segundos aí para você escrever Satoshitos no chat se quiser participar do sorteio de hoje. Ganhei novamente. Depois vou olhar assim, Cypherpunk. Depois eu olho sim, tá? Satoshitos, quero a SecBRL não quer Satoshitos, né? Por isso ela nem se inscreve. Ela nem se inscreve. Cadê? A SecBRL nem tá inscrita aqui no sorteio de Satoshi de hoje, né, safado? Safada, tratante essa SecBRL. Tratante. Nossa, esqueci de botar a musiquinha aí, ó, o relógio. Tá o relógio na tela. Tá o relógio na tela. Então, ó lá. É 3. É 2. É 1. Quem será que vai levar o sorteio do episódio 241 hoje? Takushi, é ele! Mas será que é ele ou será que é Vai Maeda? Takushi mandou Satoshitos no último segundo! No último segundo! Parabéns, Takushi! Parabéns, cara! Parabéns! Levou o sorteio de Satoshi de hoje! É Takushi ou é Vai Maeda que vai levar? É Takushi ou é Vai Maeda? Hein? Hoje não, Takushi. Já pede a carteira da Mai Maeda. Já, né? É, Mai Maeda. Manda aí a sua gamer tag, Mai Maeda. Eu sei que é direto pra você que eu tenho que mandar, né? Parabéns, Takushi. Obrigado aí pela participação aí no programa. Tá sempre junto aí. Takushi, me manda no sussurro. Me manda aí. Ou na mensagem aí no chat, ou me manda no sussurro. Me manda a sua gamer tag. Lá da Zibidi, tá? Me manda, porque eu já falei aqui no comecinho da live algumas vezes, falei que eu tive um probleminha pra colocar os Bitcoin aí na Lightning Network, e eu vou mandar depois, eu não vou conseguir transferir agora. O que eu vou conseguir transferir agora são os seus bloquitos, tá? Então, os bloquitos eu vou fazer já. Tô passando já os bloquitos. Ah, então tá aqui, ó. Serão 4.482 bloquitos. Ô, Satoshis, eu mando mais tarde. Ah, então manda, me manda. Manda pra mim que eu encaminho pra ele. Não, que manda, não manda, bloquitos. Não. Ah, vocês são muito bonzinhos, né, nessa hora. Final de live, fica uma... Cara, a galera fica muito boa, assim, um coração muito altruísta, né? Conheço vocês, tudo tratante.
Já fala para a Maimaeda da WB400K. Ah, é, Maimaeda já é... Não, não, Takuxa, Maimaeda nem tá escutando a live agora. Essa é do Takuxa, ele já mandou aí e falou assim, não, essa é minha. Essa aqui eu tô tranquilo. Essa aqui não vai ter problema, né? Essa aqui não... Dá pra retribuir o raid no Marco Bruno? Dá, dá. Vamos retribuir o raid do Marco Bruno sim, cara. Vamos mandar é hoje pra ele, vai ser é já. Vai ser é já. Então, deixa eu achar aqui, cadê o Marco Bruno? Ó. Marco Bruno deve, tá lá. O Marco Bruno tá lá desenvolvendo um jogo ao vivo. Tá desenvolvendo um joguinho ao vivo, super bacanoso. É, então, mandou, Takushi? Beleza. Mais tarde eu te mando o Satoshi, tá? Você vai ver chegar lá na Zibiri lá. Eu te mando mais tarde, assim que eu conseguir transferir pra Lightning. Eu tive essa questãozinha hoje mais cedo. Pode mandar para mim, que eu já junto na, com na, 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 400%. É Takushi. Não vem furar o zóio do Takushi, não, cara. Não vem furar o zóio do Takushi, não, tá? Então, galera, eu super agradeço aí o... Super agradeço a presença de todos. Super agradeço a subs. Teve chuva de sub hoje, valeu. Lembrando que assim que chegarmos a 450, sai mais uma hardware wallet. Será a 11ª Ledger. A 11ª hardware wallet. Vai ser uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, tá? Que a gente vai sortear. Já estamos com 136 de 450. Estamos a caminho. Estamos a caminho. Galera, super abraço. Amo vocês, obrigado por toda a força, obrigado pelos subs, pelas mensagens, pela sua participação, pela sua audiência. A gente se vê aqui amanhã em mais um Morning Crypto. Se cuidem, lembrem-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo aí com seus investimentos. A gente se vê amanhã. Chega direitinho lá, juízo lá na live do Marco Bruno, hein? Juízo lá no Marco Bruno. Até mais, galera. Obrigado por tudo. Tchau. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Chegamos lá no Marco Bruno. Boa, boa.